Olá, muito boa noite para você que nos acompanha no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF-TV, abrindo a quinta rodada do Candangão BRB 2024. Hoje estamos ao vivo aqui do estádio Valmir Campelo Bezerra, o Bezerrão, para acompanhar o clássico Gama e Brasiliense. Mais uma edição do clássico verde e amarelo, abrindo esta rodada, e a gente vai trazer todas as emoções para você acompanhar aqui na nossa transmissão. Expectativa de estádio cheio, de estádio lotado aqui para acompanhar este grande jogo. Teve promoção de ingresso, teve show aqui antes da partida. E a torcida já é bastante presente aqui nas arquibancadas. A gente vê a fila de pessoas entrando ainda do lado de fora do estádio. Essa é a grande expectativa, esse é o cenário, esse é o clima para o jogo desta noite aqui na FFDF-TV. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções desse jogo. E aqui ao meu lado, trazendo os comentários, as expectativas, Danilo Queiroz. Boa noite, Danilo. Hoje é dia de clássico. Dia de clássico. Boa noite, meu amigo Antônio. Boa noite para as torcidas de Gama e Brasiliense que estão acompanhando mais um jogaço do Candangão BRB 2024 aqui na FFDF-TV. Como você falou, expectativa altíssima para esse jogo entre dois rivais, dois times que quando se enfrentam sempre sai faísca em campo, né? Expectativa é que dentro de campo isso continue também, que seja um jogo bem pegado. Os dois times sabem a importância de conquistar três pontos nessa partida, nesse clássico dessa quinta rodada do Candangão BRB 2024, até porque a gente já está entrando já numa fase final da primeira fase, né? Todo mundo que a gente já sabe lá quem está brigando por classificação, quem está brigando naquela zona intermediária um pouco mais fora, né? Então a gente sabe que quem ganhar aqui hoje vai ficar no G4, vai ficar naquela zona de classificação às semifinais. Então ganhar aqui hoje no Bezerrão é muito importante. O Gama vai ter esse fator importantíssimo, que é o apoio da torcida. Está ficando bonito, tem uma expectativa de público alto aqui, e a expectativa em campo é que os dois times também façam valer essa torcida, façam valer toda a expectativa. Lembrando, né, que hoje nós temos apenas uma torcida única nos clássicos, como tem sido aí nas últimas edições entre Gama e Brasiliense. Foi assim, inclusive, na última vez que se encontraram no ano passado. Você falou da rivalidade em campo. Além da rivalidade em campo, temos também disputa na classificação, porque esse jogo vale também vaga no G4 da competição. E o João Paulo Nunes está lá na beira do gramado, vai trazer para a gente as primeiras informações do clássico Gama e Brasiliense. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Antônio Lacerda. Boa noite, Danilo Queiroz. Boa noite a todos ligados aí na tela da FFDF-TV. Antônio, é o 74º clássico verde-amarelo, né? As equipes voltam a se enfrentar aqui no Bezerrão após quase 4 anos, né? O último duelo foi na Série D de 2020, quando o Gama derrotou o Brasiliense por 2-1, né? E como você falou, é uma briga pelo G4, o Gama na terceira posição, o Brasiliense na quinta, buscando entrar entre os quatro. Então é um clássico que vai mexer bastante, Antônio. Infelizmente é torcida única, como você falou, mas é um clássico que promete bastante dentro de campo. A gente tem aí também, pegando o retrospecto das equipes, 23 vitórias do Gama, 22 empates e 28 vitórias do Brasiliense, né? O Brasiliense tem uma pequena vantagem aí em cima do Gama, mas é um clássico que a atmosfera aqui dentro de campo, Antônio, já está forte, né? A atmosfera mesmo de clássico. Maravilha, e já tem um monte de abraço aqui para a gente mandar, muita gente participando do nosso chat, já mandando o seu comentário. Muito obrigado a todos vocês, deixem o seu like na transmissão. Se você ainda não está inscrito, faz a sua inscrição no canal para você acompanhar a transmissão de todos os jogos aqui na FFDF-TV. O Henrique Antônio está por aqui, Musashi, Anderson, Valdemir, Frederico, Daniel Carneiro, a Silvia, o Felipe Luiz, Pedro Alves, a Ábida, Francisco das Chagas de Lima está aqui também, Denison, Pedro Freire, José, Guilherme da Silva, Pedro Guilherme, Gilberto Cortes, Sobe Araújo, o Matheus Souza, o Saulo, já coloquei meu nome lá, está perguntando se eu e o João Paulo estaremos no futebol domingo, já coloquei meu nome lá. Maurício também está por aqui, um abraço para o Saulo, Caio Eduardo, Max Wilson, Igor Carvalho, Vinícius, por aqui o Diego Wallace, Gabriel Nunes, Ari de Almeida, presidente do Ceilândia, acompanhando aqui também com a gente, Thiago Lopes. Muito obrigado a todos vocês que vão chegando, mandando a sua mensagem aqui
na FFDF TV, a Rayane, o Samuel Alves, todo mundo aqui mandando a sua mensagem, muito obrigado. Agora vamos fazer o seguinte, antes da bola rolar, vamos ouvir os dois técnicos. O João Paulo já conversou com o Cícero Júnior, também com o Luiz dos Reis. Vamos ver o que os dois falaram aí de expectativa para este jogo. Já vem aqui para você o vídeo, mas antes disso então, Danilo, queria que você falasse um pouquinho de toda essa atmosfera que a gente tem aqui no estádio. E teremos novidades nas escalações, não é isso? Novidades nas escalações. O Gama está mexendo mais por questão de suspensão, né? A gente já tem, na partida passada, o Cleiton acabou expulso no jogo contra o Ceilandense. Está cumprindo suspensão. O Brasiliense tem uma modificação um pouco mais drástica, né? Bem estilo Brasiliense, né? Bem na época de clássico mesmo, o Brasiliense fazendo modificação para dar aquela mexida, aquele brilho nos jogadores, porque a gente sabe a importância desse jogo. Daqui a pouquinho a gente vai estourar as escalações aqui, para a gente também ouvir os técnicos, as expectativas deles. Vamos ouvir então, Cícero Júnior e Luiz dos Reis. Boa noite, estamos aqui com Cícero Júnior. Cícero, primeiro clássico à frente do Gama. Como a equipe se preparou e como dosar a adrenalina dos atletas num clássico como esse? Ainda mais que vários jogadores estão jogando pela primeira vez, né, esse clássico verde e amarelo. São atletas já acostumados, né? Nós fizemos uma boa semana. Preocupação era recuperar os atletas nessa semana mais curta, né? Jogamos sexta-feira à noite, já tem o jogo hoje na quarta. Mas estamos preparados, estamos organizados. Tenho certeza que vamos fazer um grande jogo. Tenho certeza que a gente vai honrar essa camisa e representar bem o Gama, como essa torcida merece. Valendo vaga no G4, você acha que apimenta ainda mais todas as expectativas para o clássico? Na verdade, vale vaga para os 5, né? Os 5 estão brigando, é um confronto direto. Está muito em aberto isso aí, não é só um jogo que vai definir. Mas a gente sabe, a gente está pensando só em nós e na nossa condição de estar nos mantendo ali. Está sempre dentro do bloco ali, mas sempre buscando as duas primeiras colocações que dão uma vantagem para a semifinal. Obrigado, Cícero. Bom jogo. Obrigado. Boa noite. Estamos aqui com o treinador do Brasiliense, Luiz dos Reis. Luiz, é um clássico, né, histórico aqui. Você conhece bem já, né, o clássico Candango. E hoje valendo vaga no G4. Né? Como a equipe se preparou, né, vindo de um empate sem gols e buscando na vitória para entrar ali, né, entre os quatro primeiros? Boa noite. Prazer falar com vocês. Claro, sabemos que vai ser um grande jogo, a gente se preparou para isso. Que eu passei para o grupo que a gente tem que ser muito organizado no jogo de hoje, né? Muito foco naquilo que vai fazer. Querendo ou não, é como você disse, né? Está valendo vaga. Não é só hoje, né? A gente tem que brigar todos os jogos por isso, porque todos os jogos são difíceis. Mas se alguém quer chegar e o nosso time vai chegar, a gente tem que procurar sempre o melhor resultado. Mas sempre com organização. Não desguarnecendo, jogar com inteligência, né? Para que a gente possa sair com um bom resultado. Teve uma mudança no gol, né? Saiu o Ravel e entrou o Vavá, né? Que essa mudança pode impactar um pouco no time ou segue a mesma coisa? Não, quando você monta uma equipe, né? Não é um time. Todos que estão aí estão preparados para jogar. É claro que a posição de goleiro é uma posição mais difícil, né? Mas assim, o Vavá é um grande goleiro, já mostrou isso. Trabalhou com a gente na Série D, foi muito bem. O Ravel é um grande goleiro também. O importante é a gente pensar quem vai entrar jogando e quem estiver fora está sempre preparado para que, na hora que tiver oportunidade, que agarre e possa nos ajudar. Obrigado, Luiz. Bom jogo. Obrigado. Vamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Tivemos aí, portanto, a execução do hino nacional brasileiro antes do início da partida. Antes da gente passar as escalações, Danilo Queiroz, ouvimos aí Cícero Júnior e também o Luiz dos Reis. É importante a gente ressaltar que os dois técnicos bateram na tecla de que esse jogo, apesar de importante, ele não é definitivo na classificação dos dois times, né? Me chamou a atenção muito isso, tanto o Cícero quanto o Luiz dos Reis falaram, que eles sabem que apesar da rivalidade, da importância desse jogo em termos de classificação, ainda vai ter muita água para rolar depois, né? Tanto o Brasiliense quanto o Gama vão ter mais 3-4 jogos depois, até a nona rodada, né? Então eles sabem que ficar fora às vezes de um G4 nessa quinta rodada, apesar de ser um sinal amarelo, não é nada que também possa tirar o rumo dos dois times, né? Tanto é que os dois times chegam com algumas modificações, né? O Brasiliense está mais mexido, como eu já falei, o Gama fez só uma modificação, está jogando com apoio da torcida. O Cícero também falou outra coisa importante, que é a questão de recuperar os jogadores. Tanto o Gama quanto o Brasiliense jogaram no fim de semana, tem esse jogo na quarta-feira, né, que é o único jogo, a única rodada do Candangão no meio de semana é essa agora. Então também tem esse trabalho para a gente ver como é que esse time vai se comportar em campo, né, que a gente espera que o Gama comece tomando a iniciativa, tente encurralar o Brasiliense vai ter que ter muito essa força na marcação, enquanto o Gama vai tentar mostrar ímpeto logo nesses primeiros 15 minutos, acredito que o Gama vai entrar mais forte nesse jogo para tentar construir um resultado direito da torcida. Vamos lá, vamos então escalar a equipe de arbitragem. Quem apita o jogo de hoje é Marcelo Rudá, assistente número 1, Renato Gomes, assistente número 2, o Milton Jerônimo, quarto árbitro é o Gildevan Lacerda. Esse é o time, portanto, que vai comandar a arbitragem no Clássico Verde Amarelo de hoje. Agora vamos escalar a equipe do Gama, o mandante do jogo. Gama vem com 1, Renan Rinaldi, 22, Cezinha, o Wellington tem a número 3, Pedro Romano 4, meia dúzia para PH. Kaifer, novidade na equipe do Gama, número 5, Adenilson, 8, 10, Dieguinho. Gui Mendes é o número 7, 11, Ramon. Nunes tem a camisa número 9, assim está escalado o time do Cícero Júnior. Agora a escalação do Brasiliense com Vavá, já é uma novidade, número 1, 2, Netinho, 3, Gustavo Henrique, 4, Igor Moraes, Romário tem a número 6, 5, Aldo, 8, Tarta, 10, Lila, 22, Tobinha, 11, Joãozinho, 9 para o Alan. Assim escalou o time o Luiz dos Reis, Danilo. O Gama fez uma modificação mais simples, né, no time. Saiu um volante que está suspenso, que é o caso do Clayton, né, foi expulso contra o Ceilandense, a gente já falou aqui. Entrou o Kaifer, um jogador de marcação para o outro. O Adenilson também, embora seja um volante de marcação, espero que ele fique numa linha um pouco mais à frente, tentando fazer a construção, ajudar na construção de jogada do Gama. Para o Brasiliense, a mudança é um pouco mais drástica, né? Saiu ali o Ravel, que é um goleiro que estava fazendo boas partidas, começou o Candangão como titular com a camisa amarela. O Vavá, então, está estreando nessa equipe. O Lila também, né, está voltando ao time titular, a gente já viu o Lilo também, por exemplo, na goleada do Brasiliense contra o Ceilandense por 5-1. No Gama tem outra mudança, assim, entre aspas, interessante, que é a volta do Emerson, né? A gente sabe que o Emerson é uma bandeira dessa equipe, é um grande ídolo do clube do Gama, estava machucado durante o início do Candangão, está voltando ao banco, vai ser opção também para o Cícero Júnior no decorrer da partida, caso ele precise aí daquela modificada no sistema defensivo do Gama. Maravilha, ouvimos aí, portanto, a análise e os comentários de Danilo Queiroz. Daqui a pouquinho a bola rolando. Estamos aí nos últimos preparativos para o início da partida. A equipe do Brasiliense já se espalhando ali no gramado, enquanto o time do Gama está ali naquela última rodinha ali, se preparando, dando ali as últimas palavras de motivação. A torcida segue entrando no estádio Bezerrão. E a gente tem tudo para ter um público perto de 10 mil pessoas aqui, né, pela movimentação. A gente olha ali pro lado de fora que a gente tem essa visão aqui. Olha, tem alguns torcedores do Gama fazendo a movimentação para entrar. Tem tudo para ser o maior público do Candangão, Antônio, desde 2019, que foi justamente num clássico entre Brasiliense e Gama na final de 2019. Mais ou menos 14 mil pessoas estiveram no Mané Garrincha. A gente deve se aproximar bastante desse público. Tá bonito aqui o Bezerrão. Vamos ficar aqui na expectativa. Realmente a gente consegue ver daqui da nossa cabine muita gente ainda do lado de fora entrando ali atrás da arquibancada da ala sul, né, aqui do estádio Bezerrão. Pessoal chegando também na ala leste, ala oeste, principalmente, alguns também na ala norte. Então, expectativa de um grande público realmente para este jogo. E lembrando, né, só a abertura da quinta rodada, depois a gente passa os outros jogos, porque chegou a hora! Bola rolando para Gama e Brasiliense. Quinta rodada do Candangão BRB 2024 para você acompanhar aqui na FFDF TV. Já tentou avançar pela primeira vez ali a equipe do Gama e já a primeira falta marcada. Chegaram dois jogadores ali
na pressão, acabaram cometendo a falta em cima do Netinho. Vai para a bola o Igor Moraes. Já deixou ali para o Vavá fazer a cobrança. Antônio. Oi. Só trazendo um retrato breve do clássico aqui no Bizerrão. São 10 vitórias do Gama, 6 empates e 6 vitórias do Brasiliense. E desde 2015, o Brasiliense não vence jogando aqui no estádio Bizerrão. Aí, portanto, as informações do clássico com João Paulo Nunes. Está lá na beira do gramado trazendo todas as informações para você acompanhar aqui com a gente. Aí o Cezinha. Trabalha o jogo ali recuando até o goleiro Renan Rinaldi. Recebe o capitão Wellington. Wellington toca de lado, busca a participação do Pedro Romano. Wellington. Aí o Kaifer. Estreante na equipe do Gama, né? Ele que chegou essa semana, o time do Gama já está estreando aí o William Kaifer. Carrega a bola ali o Pedro Romano. Tenta o lançamento, bola na frente, esticada ali para o Ramon. Chega ali na marcação o Romário, protege para ficar com o tiro de meta para o Brasiliense. Antônio. Oi. Antônio. Diga, João Paulo. O Brasiliense teve duas perdas nessa semana também, né? Jogadores que foram emprestados. O lateral direito Andrezinho e o atacante Matheus Barbosa, que inclusive jogaram alguns jogos nesse Candangão, foram emprestados para o Atlético Alagoinhas da Bahia. Pressionou a saída de bola ali a equipe do Gama. Saiu jogando errado o Aldo. A posse de bola é do Alviverde. Vai para a bola ali o PH. Tomou distância ali o PH, coloca a bola na entrada da área. Passou ali pelo Guimendes, Nunes tentou fazer o giro. Tocou atrás, a chance do chute do Adenilson. Bateu em cima da marcação. Bola ainda sobra ali na defesa com Gama. Recuo do Pedro Romano até o Renan Rinaldi. Bola mais uma vez com o Pedro Romano. Já toca de lado, já busca ali a participação do Wellington. Aí o passe pelo meio com o Dieguinho. Dieguinho carregou o Wellington. Prende a bola ali o capitão, Dieguinho. Chegam dois na marcação para cima dele, perdeu a bola, sobrou com o Aldo. Já faz o passe pelo meio ali com o Tarta. Tarta tenta abrir a jogada na ponta direita, já busca ali a participação do Lila. Abriu o jogo, na chegada por ali do Joãozinho, vai para cima da marcação, tentou a devolução para o Lila. O passe ficou muito atrás. Brigou ali o Joãozinho, acabou colocando essa bola pela linha lateral. Aí o PH, sobe a marcação ali o Brasiliense, PH tem dificuldade, busca o jogo na frente, Nunes protege, chegam dois na marcação, briga por ali o Kaifer, Joãozinho ficou com a sobra, aí o Tarta, fez o giro, passava ali pelo Adenilson, mas sofreu a falta, posse de bola do Brasiliense. Antônio. Diga, João Paulo. Nesse jogo temos vários jogadores que já foram protagonistas, né, no clássico. Gustavo Henrique vai para o seu 15º clássico verde e amarelo. Temos o Nunes, que já fez 4 gols, 2 de cada lado, né, jogando pelo Brasiliense Gama. E temos o Luquinhas, que está no banco de reservas, que é o segundo maior artilheiro do clássico, com 5 gols, que também já defendeu as cores do Gama. E vai para a bola o Tarta, se preparando ali para a cobrança. Preocupação ali para o goleiro Renan Rinaldi. Já orientou ali a sua defesa. Indica a jogada ali o Tarta. Vai autorizar o árbitro Marcelo Rodar. Já apitou. Tarta colocou. Bola na área. Sobe a defesa para fazer o corte. Estava na jogada ali o Pedro Romano. Tem pressa ali na cobrança a equipe do Brasiliense, mas... Tobinha preferiu deixar ali para o Romário, que já busca a entrada da área. De novo para o Tobinha, tem a chance do chute. Foi desarmado ali pelo Adenilson. Ele mesmo despacha a bola para frente. Gustavo Henrique, o bate-rebate, a bola brigada ali por cima. Tenta afastar a equipe do Gama, não consegue. Ela sobra com o Joãozinho, vai arriscar de longe, bateu para fora. Tiro de meta que favorece a equipe do Gama. Vamos chegando aí a 5 minutos, tudo igual, 0 a 0. E essas primeiras movimentações, Danilo.
É, o Gama tentou tomar a iniciativa, né, de tentar tomar o domínio da partida nesses primeiros 5 minutos. Conseguiu ali uma certa pressão, apesar de não ter finalizado, né, mas o brasileiro também já mostrou que não vai ficar ali cercando atrás, né, não vai ficar esperando o Gama para jogar. É, o time do brasileiro, apesar de que não tem um camisa 9 de ofício, né, o Alan Dias, ele é meia, tá jogando ali, fazendo meio que quebrando um galho de camisa 9. Eu acho até que o Matheus Barbosa, né, que era o homem da posição, acabou saindo do Brasiliense. O Brasiliense ficou sem essa referência ofensiva. O Alan, apesar de ter jogado assim na última partida também, no comando do Luiz dos Reis, não é muito a dele, né, jogar ali de camisa 9. Ele é mais um meio campista mesmo. Mas assim, o clássico tá equilibrado, começou equilibrado, esperava o Gama um pouco no ritmo mais forte, mas o Brasiliense também tá chegando bem e vem de novo. E tenta chegar com o Netinho pela direita. Chega a marcação dupla em cima dele, evitou a saída pela lateral, tentou o cruzamento, foi travado pelo Gui Mendes. Escanteio que favorece a equipe do Brasiliense. Antônio. Oi, João Paulo. Uma bola que tinha ido para a torcida durante o jogo, correndo, né? A torcida acabou jogando de volta e ficaram duas bolas no campo, né? O árbitro Marcelo Rudá acabou não percebendo. Aí o Tata foi para a cobrança, bola na primeira trave, já veio o corte, voltou para o Tata, tem a chance de novo cruzamento, segunda trave, toque de cabeça, a bola vai para fora! Na cobrança ali do Tata, a bola voltou, ele teve a chance do segundo cruzamento e subiu sozinho ali o Tobinha para concluir a jogada. Chance perigosa a favor do Brasiliense. Literalmente um passe do Tata, né? A gente viu até que ele conseguiu ajeitar o corpo, deu aquela cavadinha, faltou ali o camisa 9, faltou aquele cara mais alto para tentar fazer a jogada, mas boa chegada do Brasiliense. Tenta escapar agora o Ramon, deixou a bola sair pela linha lateral. Já subiu a bandeira ali o Milton Jerônimo. Pegando a saída de bola pela linha lateral. Volta pro Jacaré. Aí o Romário. Agora quem sobe a marcação é a equipe do Gama. Romário coloca a bola para frente. Tentativa ali do desvio. Briga pela bola o Tobinha. Consegue o passe pelo meio. Quem tocou foi o Tarta. Lila abriu a jogada. O tapa de primeira ali do Joãozinho pro Netinho. E aí o Joãozinho se livrou da marcação, mas chegou com falta ali o Gui Mendes. E já pede calma para ele ali o Marcelo Rudá. Chegada mais forte ali na disputa do Gui Mendes com o Netinho. Fica caído o lateral do Brasiliense. Que é uma novidade aí também, né, do Brasiliense. Segundo jogo dele com a camisa do Jacaré, o Netinho recém-chegado também. Estreou no jogo contra o Paraná, empate em 0-0. Ele e o Aldo ali na bola. Já sai o Netinho, quem vai ficando é o Aldo para a cobrança. O árbitro vai pedindo ali para o Dieguinho, a distância ali para o Aldo poder fazer a cobrança. Já cobrou curtinho ali, buscando o próprio Netinho. Tentou a tabela com o Joãozinho, chegou na marcação PH, fez a roubada de bola, lançamento para ninguém. A bola vai ficando tranquila ali para o Romário. Antônio. Gustavo Henrique tabelando ali com o Igor Moraes. Diga, João Paulo Nunes. Tá sobrando bronca aqui para o banco do Brasiliense. Pela segunda vez, o quarto árbitro Gil Devan Lacerda, né, alerta ali a comissão técnica, os massagistas, o membro da comissão técnica Reinaldo Guedini. Vai com você, Antônio. Olha o Tobinha. Tenta avançar ali pela esquerda, chega por baixo para fazer o corte Wellington. Coloca a bola pela linha lateral. Antônio, como eu estava falando, né, ele estava alertando aqui para os membros da comissão técnica para ficarem sentados no banco, né? Eles não estavam obedecendo e pela segunda vez sobrou bronca. Ele falou que na próxima vai sobrar cartão amarelo. Desvio ali do Ramon, novo arremesso lateral para o Brasiliense. Já cobrado ali rapidinho. Tenta trabalhar ali o Lila. Briga pela bola o Nunes. Recupera essa bola para o Gama. Tá do lado dele ali o Adenilson. Sai jogando, já faz o passe mais à frente. Vem na velocidade agora a equipe do Gama. Tentativa de carregar a bola ali. Nada a marcar ali na jogada com o Ramon. Foi o que indicou o árbitro. Joãozinho tenta o drible. Briga PH. Recupera a bola pro Gama. Chegou ali pra tabela o Gui Mendes. Na pressão ali o Netinho desvia a bola pela linha lateral. Bola vai ficando pro PH. Vai recolocar em jogo. Busca ali o Nunes mais uma vez ali na proteção, faz a parede, joga contra a marcação e ganha mais um lateral pro Gama.
De novo ali o PH esperando o seu time se posicionar. Toma distância. Faz o passe ali pelo meio com o Kaifer. Kaifer acabou saindo com a bola. É arremesso lateral para o Brasiliense. O Brasiliense dificultando muito as ações do Gama, porque está apostando uma marcação individual, né? A gente viu agora aqui o Dieguinho nessa cobrança de lateral, Antônio. O Dieguinho, ele começou lá na ponta esquerda, o Aldo estava colado nele, ele se movimentou para receber aqui embaixo na ponta esquerda do ataque do Gama, né? Ele estava ali na ponta direita, ele desceu todo o campo, o Aldo seguiu ali o tempo inteiro. O Brasiliense está apostando muito nessa marcação homem a homem. Está sempre chegando um jogador, ficando ali pertinho, fazendo a marcação bem próxima, enquanto fica um de sobra, né? Nesse arremesso lateral foi o Gustavo Henrique que ficou de sobra. Vamos ver como é que o Gama vai fazer. Vai ter que ter uma aproximação um pouco mais rápida, passes mais curtos e dinâmicos para tentar escapar e fazer a bola chegar no Nunes. Grande audiência aqui na FFDF TV. Muito obrigado a você que está acompanhando a transmissão com a gente. Deixe o seu like. Não esqueça de se inscrever no canal. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui com a gente acompanhando o clássico na abertura da quinta rodada do Candangão BRB 2024. Aí o Pedro Romano. Vai carregando a bola ali, ficou sem opção de passe, ele resolveu se aventurar no ataque. Leva a bola ali o Pedro Romano, carrega para o meio, tenta o passe para dentro da área, é para o Nunes. Perdeu ali a chance do chute. Faz a parede, espera alguém chegar por ali, é o Cezinha. Tem a chance do cruzamento, colocou a bola na área, tira a defesa do Brasiliense. Briga ali o Tarta, ele e o Adenilson. No bate-rebate a bola ainda vai sobrando, o Gama insiste. Ramon, volta a bola ali até o Pedro Romano. Aí o Wellington. Lançamento à frente, a bola é para o Gui Mendes, ele tenta o giro para cima da marcação. Briga também o Adenilson, falta de ataque marcada. Jogo parado, posse de bola do Brasiliense. Só para não passar batido, Antônio, a inteligência do Nunes na movimentação, né? Quando ele viu ali que o jogador do Gama estava na possibilidade de dar um passe para ele, ele fez uma movimentação que enganou a marcação. O passe acabou não vindo redondinho, né? Naquela qualidade 100%, mas é um jogador muito inteligente, camisa 9 do Gama. E a falta marcada, né? Vai se levantando ali agora o Netinho. Já recoloca em jogo o Brasiliense. Antônio. Diga, João Paulo. E quando o Nunes recebeu a bola na área, a torcida do Gama ovacionou, né? Impressionante a idolatria do Nunes, né, com a torcida do Gama. Lateral que favorece o Brasiliense. E ainda tem público entrando no estádio. Tentativa ali com o Alan Dias, ele coloca para a área, chega o Wellington, chega rasgando, afasta de qualquer jeito. Chutão para frente ali, vai subir o Nunes. Subiu junto com ele o Gustavo Henrique, a bola vai sobrando ali para o Igor Moraes. Mas chega primeiro o Gustavo Henrique e faz o recuo até o Vavá. Igor Moraes, vai ser pressionado ali o Igor pelo Gui Mendes, conseguiu o passe para o Netinho. Gui Mendes ainda disputou a bola ali e conseguiu desviar pela linha lateral. Aí o Netinho. Aldo já busca o passe à frente ali. Tobinha, Tarta. Recebe Romário. De novo ali buscando o jogo com o Tobinha. Pede atrás do Tarta. Recebeu. Tentou o passe no meio da área. Deu certo a jogada, mas subiu a bandeira. Estava avançado ali o Lila no momento do passe do Tarta. Por isso foi parado ali o ataque da equipe do Brasiliense. Renan Rinaldi está jogando ali com o Pedro Romano. Sem pressa ali o zagueiro do Gama. Wellington vai carregando ali a bola, mais um zagueiro que vai trabalhando, vai prendendo ali o jogo. Espera a chegada da marcação do Alan Dias, agora sim tenta o passe à frente. Gui Mendes tentou escorar de primeira ali para o PH, apareceu no meio do caminho Joãozinho para fazer o corte. Já tenta buscar o contra-ataque para o Brasiliense. Colocou na frente, pia, passando pelo Kaifer. Mas chegou ali atrasado o jogador do Gama, acabou cometendo a falta. E a posse de bola é para a equipe do Brasiliense. A falta marcada e vai ter cartão ali para o banco do Gama.
eu vou confirmar aqui para quem foi, Antônio. Foi reclamação aqui no banco de reservas após a marcação da falta. Muito obrigado a você que está aqui com a gente. Quase 3 mil pessoas simultâneas acompanhando aqui o clássico. Mais uma vez o Tarta ali preparado para a cobrança da falta e colocar essa bola na área do Gama. O Gama inteiramente na área, né? Tem só um jogador aqui na barreira, os outros todos lá dentro da área para marcar os grandalhões, que são os zagueiros do Brasiliense. Vai autorizar Marcelo rodar, já apitou o árbitro, Tarta. A bola na entrada da área, tentativa do domínio do Joãozinho. Abriu na direita para o Netinho. Tenta se livrar da marcação, deu certo o drible. Joãozinho recebeu de volta, ficou sem espaço para devolução. Chegou travando ali a defesa do Gama, a bola vai saindo. E é da equipe Alviverde, o lateral. Indicou ali o Renato Gomes. Antônio. Oi, João Paulo. O cartão amarelo foi para o preparador físico do Gama. Informação aí trazida, portanto, por João Paulo Nunes. Aí o Renan Reinaldi saiu driblando ali, a torcida gostou, mas corre perigo ali a equipe do Gama. Bola esticada para o Guimendes. Vai chegando ali de graça para o Netinho, trabalha com o Igor Moraes. De novo Igor Moraes. Aldo. Joãozinho tentou se livrar da marcação, consegue, evita a saída pela linha lateral, insistiu na jogada ali o PH, mas a bola já tinha saído. Lateral para o Gama. Trabalha ali com o Adenilson, de novo saindo pela linha lateral, novamente a favor da equipe do Gama. É, Antônio. Oi, João Paulo. Se o quarto árbitro Gildevan falou com o banco do Brasiliense antes, agora veio aqui falar no banco de reservas, e agora o cartão amarelo foi para o auxiliar técnico, o Kaká, Ricardo Campos. Porque muita reclamação aqui no banco de reservas do Gama, protestando muito contra as marcações do árbitro Marcelo Rudá. Olha o Kaifer, recupera a bola ali, avança pela ponta esquerda, prende o jogo. Consegue recuar ali até o Guimendes, já olhou para a área, tentou a bola na segunda trave, vem o domínio do Ramon, tem a chance! Foi travado na hora do chute. Escanteio para o Gama. De novo aí o lançamento do Guimendes. Bola passou ali pelo Romário. Já ajeitou, preparando para bater o Ramon. Mas foi travado na hora do chute. Ramon conseguiu tirar a marcação no toque de bola, né? No domínio ali. Ele já conseguiu ajeitar para o chute. Melhor chance do Gama aí com 17 minutos. Vamos ver se esse escanteio vai melhor. Chance de bola na área do Brasiliense. Levantou a equipe do Gama, olha o toque do Pedro Romano, a bola vai para fora. É apenas tiro de meta para o Brasiliense. 18 minutos, primeiro tempo de jogo. Tá tudo igual no clássico. Gama 0, Brasiliense também 0. Mandar um abraço aqui, ó, pro Arthur, Rogério. Participando aqui com a gente, Heloísa, Anderson, Cláudia. Jonathan, Guilherme, todos aqui participando do nosso chat. Francisco, Igor, Lucas Meirelles, obrigado a todos vocês. Wellington, toca de lado ali, buscando mais uma vez o Pedro Romano. De novo tem espaço para avançar ali o zagueiro. Dessa vez ele prefere o lançamento para o PH. Bola na ponta esquerda, PH tenta evitar a saída. Chegou na bola, tocou para trás, Guimendes brigou, foi para o chão! Tiro de meta, foi o que indicou ali o Marcelo Rudá. Vamos ver de novo aí o lance. O lançamento do Pedro Romano. PH chegou fazendo o cruzamento de primeira. E aí a disputa de bola, Danilo Queiroz. Normal, né? Ele tentou ali fazer o domínio de bola, acabou se desequilibrando mesmo na dividida corpo a corpo com o zagueiro do Brasiliense. Pra mim, lance normal, e o Gama vai ter que fazer justamente isso aí, vai ter que tentar essas bolas longas, porque de perto, aquela imagem anterior, antes do passe do Pedro Romano, tava perfeito pra gente ver como é que tá a marcação do Brasiliense. O Brasiliense tá sempre tocando bola, aliás, o Brasiliense tá sempre encostando homem a homem, né? Pra dificultar ali a marcação. Aí tá saindo o cartão amarelo pras duas peças aí. Subiu o cartão amarelo aqui, cartão amarelo para o camisa 3, Gustavo Henrique do Brasiliense, e cartão amarelo para o camisa 7, Guimendes do Gama. Os dois envolvidos na jogada ali, né, acabaram se desentendendo, cartão amarelo para segurar os ânimos, né, até porque o Gama já saiu dois amarelos aí na,
do banco de reservas do Gama. A gente sabe que clássico tem essa questão de ser um jogo sempre pegado, sempre quente, né? Mas é bom o pessoal segurar os ânimos aí pra gente terminar com 11 a 11 no campo, né? Que é muito importante também. Recoloca a bola em jogo ali o Vavá. Sobe ali. A equipe do Brasiliense briga pelo alto, tenta ficar com ela no ataque, Alan Dias insiste, a bola chega para o Lila, chega também a marcação do Wellington, ele tenta o passe à frente, colocou pela linha lateral, é apenas posse de bola para o Gama. Aí o PH, vai chegando ali para o arremesso lateral, ninguém encosta por ali, e ele tenta o Nunes mais à frente, já faz a proteção. Chega a marcação dupla em cima dele, a briga pela bola, tocou por último no Kaifer. Portanto, a posse de bola do Brasiliense. Netinho, tem o Tarta ali pelo meio. Via chegando a marcação, ele preferiu segurar. Volta o jogo trabalhando com o Igor Moraes. Dele para o Gustavo Henrique. Aí o capitão do Brasiliense trabalhando mais uma vez com o Igor Moraes, Lila. Pressionado ali pelo meio, conseguiu fazer o passe até o Netinho. Já aparece para receber na frente mais uma vez, vai carregando o Lila. Prefere abrir a jogada com o Joãozinho, vem pela ponta direita. Tem a chance do cruzamento, prendeu a bola. Joãozinho vai para cima da marcação, perdeu a bola para o PH. Que já despacha ali buscando o Nunes. Tentou fazer a proteção e foi marcada a falta em cima do camisa 9 do Gama. 21 minutos, a gente vê a intensidade das marcações, né? Os dois ataques são com muita dificuldade de fazer, de construir as jogadas com mais tranquilidade, né? Sempre as opções de passe estão muito bem marcadas, então quando a bola chega, tem sempre algum jogador de marcação ali no cangote do jogador de ataque. Está dificultando bastante, tanto para o Gama quanto para o Brasiliense. Os dois times vão ter que ter essa inteligência, né, tática dentro de campo, de tentar encontrar as opções mais livres para tentar construir as jogadas com tranquilidade. Porque essa saída de bola está tranquila, a marcação ela começa mesmo da intermediária para trás. Pedro Romano, mais uma vez vai avançando ali no campo de ataque. Buscou o passe ali à frente. Faz o giro ali o Cezinha, carregando a bola pelo meio. Perdeu a bola, mas foi com falta. Falta do Romário marcada. Posse de bola para o Gama. Vai ajeitando ali o Wellington. Chegando ali o PH agora para fazer a cobrança. Chance para o Gama trabalhar essa bola, colocar na área do Brasiliense. Agora quem orienta a barreira ali, quem vai conversando com a sua defesa é o goleiro Vavá. Toma a distância ali o PH. Marcelo Rudar conversa ali com os jogadores na área. Já apita, já autoriza a cobrança. O PH vai para a bola. Faz o levantamento, bola na segunda trave. É para o Pedro Romano, ele tentou o desvio. Saiu o Vavá para ficar com ela. E o árbitro deu falta ali em cima do goleiro do Brasiliense. Vamos aproveitar para passar aí os outros jogos da rodada, Danilo? Vamos, tá tudo engatilhado aqui, porque essa rodada vai até sexta-feira. Amanhã, ainda 3 horas, no Defile, nós temos Paranoá e Santa Maria. 3h30, Capital e Ceilândia. Jogo importantíssimo no G4, quando teve mais uma chegada forte ainda, né? Importantíssimo. Mais um jogo de G4, né? Capital e Ceilândia lá no JK. Às 15h30, no Horizão, Planaltina e Samambaia. E na sexta-feira, fechando a rodada, às 15h30, no Defile, Real Brasília e Ceilandense. Esses são os jogos da quinta rodada do Candegão BRB 2024. Que retorna já na próxima quarta, na quarta-feira de cinzas. A sexta rodada já começa. Aí o Netinho. Chegou ali o Kaifer, faz o corte. Bola vai sobrando com o Wellington. Aí o Adenilson. Prefere voltar o jogo até o Renan Rinaldi. Vai ser pressionado ali pelo Alan Dias. Então ele tenta o lançamento buscando o Ramon. Faz o domínio. Tenta se livrar da marcação do Romário. Melhor para o jogador do Brasiliense, que já retoma a bola. Aí o Romário volta o jogo até o Gustavo Henrique. Mais uma vez Romário. Pelo meio aparece ali o Tarta, faz o giro para cima da marcação. Tenta o lançamento, boa bola na ponta para o Netinho, já acionou o Joãozinho. Devolveu para o Netinho na entrada da área. Saiu o Renan Rinaldi para ficar com ela. E tá sentindo ali o Gui Mendes, hein? Tava caído ali, levantou o meião, já se levantou. É uma preocupação, né, Gui Mendes, que já teve que ficar de fora uma rodada por lesão, já saiu em outros dois jogos também sentindo
Então sempre uma preocupação aí nessa equipe do Gama. Ele é um jogador de confiança do Cícero, né? Ele já estava com o Cícero no Atlético naquela campanha da Série D. Veio para cá pro Gama, começou como titular, acabou ficando fora, se não me engano, contra o Capital, né? A derrota pro Gama pro Capital lá no JK por 1-0. Jogador importante nesse sistema de armação do Gama. Antônio, e em entrevista pós-jogo contra o Samambaia, o Gui Mendes, ele confessou que está jogando no sacrifício, né? Está dando tudo de si, se entregando todo para conseguir que o Gama classifique entre os quatro. Então, realmente ele está com um problema ali, que ele não está 100% para jogar. A informação do João Paulo Nunes. Olha o Gui Mendes, ele aí com a bola, acabou errando o passe, ficou de graça para o Tarta. Alan Dias ajeitou, Lila. Gui Mendes de novo ali na marcação para cima dele. Ele abriu a jogada antes que a bola chegasse para o Tobinha. Chegou o Cezinha para fazer o corte. Mandar um abraço para a dona Rosana, que está aqui acompanhando com a gente. Também para o grande amigo Adam Udan, acompanhando também nossa transmissão. Já passamos de 3.200 pessoas simultâneas acompanhando aqui. Compartilha o link, chama mais gente. Vai para o ataque ali a equipe do Gama. Dieguinho abriu a jogada, é pro PH, carrega pela esquerda, ameaçou ali o chute, demorou, chegou o Joãozinho e tomou a bola dele. Aí o Lila, Alan Dias, recebe o Tarta, carrega a bola pro meio, Tarta faz o passe buscando ali o Lila, bem o Wellington antecipa, recupera a bola pro Gama, recebe Ramon. Vai avançando, Kaifer vai passar na direita. Ele carrega a bola para o meio. Acionou o Nunes dentro da área, batida para fora! Para fora a finalização do Nunes! Recebeu a bola limpa ali dentro da área. O Igor Moraes deixou ele passar e ficou livre ali para a batida. Mas acabou errando o alvo, Danilo Queiroz. Erro quase fatal do Igor Moraes, né? A gente sabe a eficiência do Nunes. E ele ficou ali meio da dúvida, se ele dava o bote na bola ou se ficava perto do camisa 9. Acabou tentando, nessa dúvida, o passe veio, né? O passe entrou, o Nunes dominou bem, mas caiu ali na perna esquerda na hora do chute. Acabou pegando mal, mas é isso. O Gama tem que tentar esse espaço para quebrar as linhas do Brasiliense e aproveitar essas indecisões dos zagueiros, como foi nesse caso do Igor Moraes. O pessoal de todo o Distrito Federal acompanhando aqui com a gente, mandando mensagem, mas também de outros lugares do Brasil. Salvador, Curitiba e até de outros países. Tem gente lá em Boston acompanhando lá nos Estados Unidos. Candangão internacional, literalmente. É isso aí, candangão pro mundo inteiro. Mais um corte ali do Wellington, a bola sai pela linha lateral, um posse de bola é do Brasiliense. Antônio, um detalhe que eu posso perceber aqui na beira do campo é que o Aldo não desgruda do Dieguinho de jeito nenhum. Não tá deixando nem o Dieguinho respirar direito. Teve um momento aqui na lateral que o Dieguinho até reclamou com o árbitro que o Aldo não dava espaço. É clássico, meu amigo. Tentativa ali do Alan Dias, briga pela bola o Brasiliense, o toque do Lila para trás. Chega ali o Cezinha, faz o corte, insiste Aldo. Tarta, abre a jogada na direita, quem recebe é o Netinho. Tentativa ali da tabela, Lila busca o Aldo na ponta direita, antecipa ali o Adenilson, faz o corte e coloca a bola pela linha lateral. Mais uma vez o Brasiliense tem a chance do arremesso, já cobrou rapidinho o Lila, já acionou ali o Joãozinho, tentou o giro para cima da marcação, brigou o Adenilson, a bola vai sobrando tranquila para o goleiro Renan Reinaldi. Já busca a saída de bola rápida ali com o Ramon, Cezinha, de novo o Ramon, Dieguinho tenta passar ali na direita, já ia com ele ali o Aldo, ele parou, o Cezinha fez o passe, perde a posse de bola o Gama. Aí o Aldo, Tobinha, Alan Dias passou, Tobinha abre a jogada buscando ali o Romário, já olhou para a área, tem a chance do cruzamento, a bola na segunda trave é para o Lila, desvia, pega, o Lila ainda fica com a sombra, chega a marcação ali para cima dele, fez a tabela, tentativa da batida, a bola vai para fora, era o Joãozinho ali com a sobra, né? Ele tocou para o Lila, que fez a finalização, bateu para fora o camisa 10 do Brasiliense. Tiro de meta para o Renan Reinaldi. Foi a jogada que um atacante talvez tenha tido mais espaço, né? Ele dominou aqui com a perna direita, levou para a esquerda, teve tempo para pensar, acabou pegando mal, mas talvez nesses 30 minutos aí que estamos nos aproximando aqui desse primeiro tempo tenha sido a jogada que a marcação tinha ficado um pouquinho mais frouxa, né? Para a gente ter ideia, até o João Paulo já falou a questão do Aldo, que já tinha também chamado a atenção dessa marcação homem a homem do Brasiliense. Os times vão ter pouquíssimo espaço para esse tipo de jogada.
E os goleiros ainda não trabalharam, né, Danilo? Ainda não foram exigidos para uma grande defesa. É, fruto dessa marcação pesada dos dois times, né? E engraçado é que são propostas diferentes. Enquanto o Brasiliense faz nessa marcação individual, mais homem a homem, o Gama tá marcando muito bem por bloco, né? Tá, o time, tanto a parte defensiva quanto o meio-campo, as duas linhas estão bem próximas, que tá dificultando a troca de passe do Brasiliense. Aí o Netinho chega na marcação, Gui Mendes. Netinho carrega a bola para o meio, sobrou um braço ali, o árbitro marcou a falta e vai sair cartão amarelo para o lateral do Brasiliense. Cartão amarelo e os jogadores do Gama não gostaram, o KF foi tirar satisfação, mas mais um cartão confirmado dessa vez para o camisa 2, Netinho. Vamos tentar pegar o lance aí um pouquinho mais atrás para a gente ver de novo. Mas fato aí que aos 30 minutos o Netinho é mais um amarelado no jogo. O camisa número 2 do Brasiliense. A gente vai ver aí de novo a jogada. A bola chega ali para o Netinho, chega o Gui Mendes na marcação aí na disputa. Aquela proteção ali sobre um bracinho, mas... não teve agressão ali, nada intencional, né, Danilo? Não teve não, o amarelo ficou de bom tamanho, o Netinho tentou ali se desvencilhar, acabou realmente abrindo o braço um pouco demais, acertou o jogador do Gama, mas o amarelo tá de bom tamanho, o Marcelo Rudá tá tentando controlar os ânimos desse jogo, desse clássico, que é sempre muito pegado, né, já temos aí 3 cartões amarelos, o Brasiliense já tá com 2 jogadores de defesa amarelados, né, o Gama talvez nesse lado direito, né, que o Gustavo Henrique às vezes joga, cai um pouco mais aqui para esse lado direito, vai ter que ter um pouco mais de atenção. Bola rolando novamente aqui no estádio Bezerrão. Gama 0, Brasiliense também 0. Tentativa ali da tabela do Ramon e do Cezinha. Bola saiu pela linha lateral e mais uma falta marcada. Falta em cima do Ramon. Já cobrou a equipe do Gama. Adenilson. Esse é o Wellington. PH recebe. Já busca o passe à frente, Gui Mendes está dentro da área, tenta ajeitar, de novo o PH, vem para o cruzamento, bola vai passando! Essa bola foi fechando ali, assustou o goleiro Vavá, recupera o Gama, bola na área, teve desvio da defesa, tira o Aldo, coloca a bola para frente. Chega ali o Alan Dias na disputa com o Wellington, a bola ainda sobra. Para o Dieguinho que faz o recuo ali até o Renan Reinaldi. O cruzamento ali, Danilo Queiroz. A tentativa do PH, quase essa bola surpreende o Vavá. Ele de fato tentou cruzar, né? Acabou pegando de um jeito que a bola foi pro gol. Eu fiquei na impressão de se batendo na trave essa bola no travessão. Acho que não, né? Acho que não bateu no travessão não. Fiquei com a impressão de que teve algum desvio ali. Mas assim, é o tipo de jogo, às vezes de sorte, que pode decidir um clássico pegado como esse, né? Aí o Adenilson. Ramon. Cezinha passou na direita. Ele já faz o passe. Tem à frente ali o Kaifer. Bola pra ele. Tá pressionado. Insistiu na jogada, acabou saindo com a bola pela linha lateral. E a posse de bola do Brasiliense. Romário colocou a bola para frente. Tem desvio ali pela equipe do Gama, briga por alto. Já tranquiliza ali o Gama trabalhando com o Wellington. Carrega pelo círculo central, busca o Gui Mendes. Chega na marcação dele o Netinho. Gui Mendes protege. Chegou também o Lila, a bola ainda sobra para o Adenilson e dele para o Wellington. Prende a posse de bola ali, equipe do Gama. O Esdras Matheus está perguntando aqui qual público, ainda não temos a informação, mas claro, a gente vai trazer aqui ao longo da nossa transmissão. Vai partindo ali o Gama, tentativa do Ramon, bola chega para o Kaifer. Faz o trabalho pelo meio, tentativa do chute, a bola desviada, vai saindo pela linha de fundo e é escanteio para o Gama. Mais uma chance aí na bola parada da equipe do Gama colocar na área do Brasiliense. Ajeitando ali o PH. Sempre ele ali nas bolas paradas a favor da equipe do Gama. Ajeitando ali o PH. O árbitro conversa com os jogadores ali dentro da área. Nunes e Aldo.
Já autorizou Marcelo Rudá, PH, vai para a cobrança. Segunda trave é para o Nunes, o toque de cabeça, a bola vai para fora. Chegaram dois disputando ali com ele, ainda conseguiu tocar na bola o Nunes, você vai vendo de novo. E a bola foi desviada para fora, Danilo. É, o Nunes é um atacante de muita movimentação, né? Apesar de ser um camisa 9, ele não é um jogador que fica tão fixo ali quando a bola vai na direção dele. Ele tenta sempre apostar na movimentação para tentar se desvencilhar na zaga. E o Gama tá melhor, né? Depois dos 20 minutos ali do primeiro tempo, nesses últimos 15, o Gama conseguiu acuar um pouco mais o brasiliense, está chegando com mais perigo. Tentativa ali do Guimendes, Igor Moraes fez o corte, a sobra em 10 do PH. Trabalha a equipe do Gama. Dupla marcação em cima dele, fica com a bola o Lila. Trabalha com Tarta. De novo o Lila. Esticou demais a bola, chegou o Pedro Romano para fazer o corte. Tarta tenta colocar no chão. Nunes chega atrapalhando, já faz o toque, mas já tinha impedimento. Voltava da posição de impedimento ali no ataque o Nunes. Por isso, jogo parado, posse de bola do brasiliense. Recebe Joãozinho. Carrega a bola ali, tenta passar pelo Guimendes. Carrega a bola para o meio, passou também pelo PH. Não passou pelo Adenilson, mas teve falta em cima do Joãozinho. E o Lila está ali pedindo cartão amarelo para a equipe do Gama. Jogadores chegam ali, conversam com o Marcelo Rudá. Pedindo também, né, amarelo para os jogadores do Gama. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. E a tônica do jogo, por enquanto, é essa. Muita reclamação dos dois lados, muitas faltas, pedidos de cartões amarelos, né, bate-boca. Por enquanto, né, pouco jogo, poucas chances criadas e muita falação aqui na beira do campo. Mais uma vez o Tarta ali para colocar essa bola na área. São dois jogadores do Gama na barreira, sendo orientados ali pelo goleiro Renan Rinaldi. Se prepara ali o Tarta. Rudá mais uma vez conversando com os jogadores dentro da área. Tarta já faz o levantamento. Desvio ali da defesa do Gama, não. Desvio do ataque, foi o que indicou ali o Marcelo Rudá. Já tinha impedimento também, agora ele sobe ali o braço. Portanto, a posse de bola é do Gama. Renan já joga curtinho ali com o Pedro Romano. Vai chegar na marcação ali o Alan Dias, o Pedro Romano já vai levando a bola para frente. Ele tenta o lançamento, bola na ponta ali para o Ramon. Chega Romário, faz o corte lateral para o Gama. Vai chegando ali o Cezinha para a cobrança. Cezinha busca ali a melhor opção, encosta o Kaifer. Chega por ali também o Ramon, ele quem recebe, de novo o Cezinha, tenta colocar na área. O desvio do Nunes! Essa bola ia sobrando ali na segunda trave, ia chegando sozinho o Dieguinho. Antônio. Mas o Aldo ficou caído ali no gramado, João Paulo Nunes. É exatamente isso que eu ia falar, como eu falei, né? Toda hora o Dieguinho puxa o Aldo aqui para a lateral, eles tiveram um puxa-puxa, né? Teve um choque ali e o Aldo ficou reclamando de um choque no rosto. E o técnico Luiz dos Reis reclamou bastante também. Aí o Dieguinho ia entrando sozinho na área, né? O árbitro não marcou nada, né? O quarto árbitro, o Gil, levantava de olho também e achou que o lance foi limpo. A gente está vendo ali o atendimento já para o camisa número 5, Aldo. Jogador aí que vem nessa marcação forte e vai sair cartão amarelo. Cartão amarelo para o Dieguinho, né, João Paulo? Isso mesmo, Antônio. Cartão amarelo para o camisa 10, Dieguinho, né? Mas não havia sido marcada a falta antes, né? Não havia sido confirmada a falta. Certamente houve aí uma comunicação da equipe de arbitragem, né, com o Marcelo Rudá para esse cartão amarelo. Até porque a bola estava do outro lado, né? A visão do Rudá era do outro lado do campo. Isso aí é lance para o quarto árbitro, para o bandeirinha aqui, o número 1, auxiliar número 1. É, ficarem de olho, né? Acabou deixando a jogada seguir, devia ter marcado a falta ali na origem também. Olha a equipe do Gama, já recupera a posse de bola, tenta avançar mais uma vez, prendeu ali o Ramon, abriu a jogada, o Nunes vem ali pela ponta esquerda, o PH passou, o Nunes tentou o cruzamento, tentativa ali do Ramon, ajeitou para o Adenilson, bateu em cima da marcação, sobrou para o Cezinha, bateu direto para fora, tiro de meta para o brasiliense. A bola recuperada no ataque também, pegando a surpresa, a defesa desprevenida ali. Mas o Gama não aproveitou a chance.
Agora quem trabalha são os zagueiros do Brasiliense. Antônio. Saiu jogando ali o Gustavo Henrique, escorregou, a bola vai sobrando. Tobinha tenta passar pela marcação, chega ali o Wellington para fazer o corte, o desvio de cabeça, a bola vai ficando com o Kaifer. Já abriu para o Ramon, buscando ali a jogada pela direita. Ele avança, tem espaço, chegou marcação, carregou para o meio, Ramon tem a chance do chute, Vavá! Faz a defesa o goleiro do Brasiliense! Se não me engano, aí 40 minutos, a primeira finalização na direção do gol, Danilo Queiroz. É, boa jogada, né, do Ramon. Ele foi muito inteligente. Ele viu que não tinha como tentar dar o passe entre as linhas, né? Os dois jogadores que estavam dentro da área estavam muito bem marcados. Se abrir o meio de campo, meu amigo, abriu espaço, chuta, né? Finaliza. Ele foi bem, levou para a perna esquerda, acabou pegando um pouquinho fraco demais. Boa defesa do Vavá. Antônio. Diga, João Paulo. Começam a cair os primeiros pingos aqui no estádio Bezerrão. Mais um elemento que pode chegar. E a chuva aqui no clássico verde e amarelo. A sobra do Tarta, bateu direto! A bola passa por cima do gol, é tiro de meta pro Gama. Já quis responder logo o Tarta. Jogador que finaliza muito bem, né? Chega ali com o espaço para finalização, mas bateu por cima do gol. O time do Brasiliense extremamente torto, né? Quantas vezes, né, no primeiro tempo você falou o nome do Tobinha lá pela ponta esquerda? O Brasiliense não está construindo por lá. Talvez nos pés um jogador que seja o que tem mais velocidade, né? O que mais consiga, na jogada individual, dar um drible, fazer uma jogada de efeito para quebrar a marcação. O Alan Santos também, que está jogando improvisado, camisa nova, Alan Dias, perdão. Ele está nulo no jogo, né? Não está conseguindo jogar. Pedro Romano, Nunes, fez ali o pivô, a tentativa da tabela, bola para dentro da área. Chega o Netinho, faz o corte antes que ela chegasse no Guimendes. Toca de cabeça ali o Kaifer. Briga o Adenilson. Bola vai sobrar com o Tarta. Coloca no chão, já busca ali a participação. Pela esquerda ali com o Tobinha. De novo o Tarta. Inverte a jogada. Agora buscando ali a participação do Joãozinho. Se livra ali da marcação do Guimendes. Vai carregando a bola, Joãozinho. E aí o passe saiu errado para o Netinho. Ficou de graça para a equipe do Gama no arremesso lateral. Mandar um abraço aqui para o Adriano, Bruna, Vitória, Davi Lucas, acompanhando com a gente, Eduardo Hudson, Antônio Marcos, Ellen, muito obrigado a todos. Avança mais uma vez a equipe do Gama. Pedro Romano ficou de cara para o gol, bateu o Vavá! Foram abrindo espaço, o Pedro Romano foi avançando, foi carregando a bola, bateu na direção do gol, Vavá espalmou, é escanteio pro Gama! Danilo Queiroz. O problema da marcação individual é isso, né? Quando chega um jogador com um elemento que não deveria estar no ataque, que é o caso do Pedro Romano, com espaço, você viu o espaço na intermediária do Brasiliense de marcação, não tinha ninguém ali parado, porque o Alvo não estava perseguindo o Dieguinho, ele estava ali marcando o jogador dele, o Pedro Romano levou, viu o espaço, e desse jeito daqui a pouquinho o Gama vai encontrar um chute de fora da área, que tem uns jogadores que batem muito bem. E já virou uma garoazinha aqui a chuva. Vai aí apertando. PH na bola. Mais uma chance para o Gama colocar na área. Já vem o levantamento na segunda trave. De novo buscando ali o Nunes. De novo a bola desviada. Sai pela linha de fundo e é tiro de meta para o Brasiliense. Você vai ver o lance aí de novo. Subiram ali o Adenilson, Nunes e o Wellington. Todos ali na bola. O desvio foi do Nunes. E é tiro de meta. Já cobrado rapidinho pelo Brasiliense. Olha o Renan Rinaldi ficando ali com a sobra. E parte da torcida agora começa a buscar abrigo. Tem que correr, né? Porque aqui a chuva cai mesmo, vai molhando o pessoal. Só tem uma parte aqui com abrigo, né? Que é esse setor oeste aqui. Da... A gente fica até aqui embaixo da gente. Tá bem lotadinho até esse setor oeste. Aí o Guimendes. Recebe o Pedro Romano. De novo com espaço para avançar. Agora chegou ali o Alan Dias fechando o espaço dele. Ele prendeu. Wellington. Pedro Romano chega ali. O Tobinha tentou se antecipar na marcação. O Gama consegue ficar com a bola. Briga o Igor Moraes, faz o desvio. Ela sai pela linha lateral, uma posse do Gama. Já vamos nos aproximando de 45 minutos. Já já a indicação dos acréscimos. Aí o PH. Bola para o Nunes, faz o domínio. Fica sem espaço ali para devolver para o PH. Agora sim consegue. Bola...
saiu, foi o que indicou ali o assistente. Perdeu a chance o Gama no campo de ataque. Antônio. Diga, João Paulo. Vai subir a placa daqui a pouco. Pelo que eu ouvi aqui na beira do campo, quarto ato, serão 3 minutos. Vamos ver então aí. Já subiu, 3 minutos, vamos até 48. Netinho recoloca a bola em jogo. Alan Dias brigou, Lila insiste. Joãozinho acionando de novo Lila. Vai para cima da marcação do Adenilson. Último toque do jogador do Brasiliense. É lateral pro Gama. Equipe BSB Mais Esportes aqui com a gente, acompanhando. Jai Santos também. Muito obrigado a todos. Vai chegando ali o Netinho para cobrar mais um lateral a favor do Brasiliense. Netinho colocou a bola na frente, chegou o Wellington, fez o corte. O jogo já está parado, já é marcada a infração ali que favorece a equipe do Gama. Pedro Romano. O Ramon partiu lá na direita, queria o lançamento, o Pedro Romano preferiu prender ali o jogo. Toca de lado buscando o Wellington. Já passamos de 46, o jogo vai até 48 no primeiro tempo. E a chuva aperta. Aí o passe pelo meio, Kaifer tentou um lance bonito ali. Chegou a falta. Posse de bola para o Gama. Uma falta frontal aí de longa distância. Mais uma chance de colocar essa bola na área. Tá virando um dilúvio aqui no Gama agora, hein? A chuva ficou muito forte. Vamos ver como é que isso vai acabar influenciando no jogo, né? Com o gramado do Bezerrão, ele seco, a bola tá correndo bem. Vamos ver como é que vai ficar molhado. Tônio. Diga, João Paulo. Me ouve? É porque tá caindo muita chuva, né? Já consegui aqui buscar uma capa de chuva. O microfone tá molhando, mas tá intacto ainda. Vocês conseguem me ouvir, né? Tudo certo. São okay. São três jogadores ali do Gama se preparando para a cobrança. Cezinha, Dieguinho e também o PH. Já vai saindo ali o Cezinha. O Cezinha ajeitou a bola e saiu. Vai autorizar ali o Marcelo rodar. Apita o árbitro. Vai para a bola, PH rolou para o Dieguinho. A batida! Bateu em cima do Guimendes. E a sobra do Brasiliense, que tenta puxar o contra-ataque. Vai carregando pelo meio. Chega o Dieguinho, desvia a bola. Ela ainda não saiu. Passe de bola do Brasiliense ainda. Lila tentou o passe pelo meio. Tarta, chega a marcação em cima dele. Lançamento, a bola na ponta esquerda. Vai chegando por ali o Romário. Tentou evitar a saída. Na hora do drible ali, a bola acabou saindo e apenas tiro de meta para o Gama. Você está vendo aí a festa da torcida do Gama nas arquibancadas, apesar da chuva, o pessoal segue cantando ali, segue gritando no momento que apita Marcelo Rudá. Fim de primeiro tempo no estádio Bezerrão. Gama 0, Brasiliense também 0, Danilo. 45 minutos muito pegados, né? Os dois times ficaram numa marcação muito forte, que acabou atrapalhando a questão do ataque, da construção das jogadas. O Gama conseguiu melhorar muito nesses últimos 20 minutos, enquanto o Brasiliense ficou um pouco mais acuado, né? No segundo tempo, os dois times vão ter que tentar resolver essa questão. Talvez não é nem mudar a peça em campo, né? Embora eu acho que o Brasiliense está faltando um pouco de criatividade no meio campo para quebrar essa marcação do Gama. E eu Antônio, já tenho um convidado aí. Antônio, me ouve? Ouço, vai lá, João Paulo. Estamos aqui com o Aldo. Aldo, um primeiro tempo muito truncado, né? Jogo bem pegado. E você ali na marcação, homem a homem com o Dieguinho, né? Faz um pouco um panorama desse primeiro tempo. É clássico, né? É jogo difícil. As duas equipes estudam bastante, né? É jogo de detalhe. Temos que estar ligado para a gente não dar espaço para eles e na hora que a gente tiver a oportunidade concluir o gol. Obrigado, Aldo. Bom jogo. Agora vamos falar aqui com o zagueiro Pedro Romano do Gama. Chegar um pouco mais para cá, Pedro. Estamos aqui com o Pedro Romano. Pedro, primeiro tempo bem pegado, né? Os seus primeiros 45 minutos jogando contra o Brasiliense. Fala um pouco desse primeiro tempo. Saberíamos que o jogo ia ser difícil. A equipe dele é uma equipe muito qualificada, é um clássico. Mas estamos atuando bem, nossa equipe está fazendo aquilo que foi treinado durante a semana. Agora é voltar para o segundo tempo,
jogar ainda mais e tentar abrir o placar para essa torcida maravilhosa. Obrigado, Pedro. Bom jogo. Então, esse foi o Pedro Aldo e Pedro Romano, né, falaram um pouco da primeira etapa. É isso aí. Ouvimos aí, portanto, dois personagens aí do jogo, um de cada lado, Danilo Queiroz. O que você acha aí das análises de Pedro Romano e também do Aldo? Eles estão muito na linha mesmo do que está o jogo, né? O Pedro Romano fez uma análise muito inteligente agora. Ele, realmente o Gama está melhor. O Gama fez um primeiro tempo melhor do que o Brasiliense. O Brasiliense começou bem, mas acabou se perdendo um pouco no jogo. Porque a característica dessa partida, desse clássico, é de marcação. Os dois times estão marcando muito bem. Então, uma marcação muito pegada nessa zona de intermediária que está dificultando. O curioso é que são propostas diferentes, né? Como eu já apontei. O Brasiliense está nessa marcação homem a homem. O Gama está na marcação mais por zona, mas está muito organizado. E os dois times vão ter que tentar tocar a bola um pouquinho mais rápido. Vão ter que tentar fazer uma jogada um pouco mais de tabela, troca de passe no meio de campo para tentar furar as linhas. O Gama foi mais feliz nessa proposta no primeiro tempo. Os dois técnicos vão ter esse trabalho no intervalo, né? Eu não sei nem se é se mudar a peça. O Brasiliense está com essa dificuldade de meio de campo, tem até mais opções no banco de reservas, né? Tem ali o Bernardo, o próprio Kersus, são jogadores que às vezes no um contra um conseguem fazer uma jogada mais propositiva, porque o Brasiliense está com muita dificuldade. O Tobinha está totalmente sumido nesse primeiro tempo, ele praticamente não tocou na bola ali pelo lado esquerdo, e o mesmo acontece com o Alan Dias, né? Que está improvisado como camisa 9, está perdidinho ali na função, né? Ele, como também ele não volta para marcar, aparece esse espaço no meio de campo, que foi até quando o Pedro Romano conseguiu ali criar uma boa jogada, tentar um chute de fora da área. Agora está parando um pouquinho de chover, mas no segundo tempo, se o campo continuar molhado, às vezes o chute de fora da área pode ser uma arma das duas equipes nessa marcação um pouco mais fechada, né? Os dois times têm muito o que conversar nesses 15 minutos para tentar voltarem melhor para esse segundo tempo e fazer uma partida de troca de passos um pouco mais inteligente, um pouco mais consistente para quebrar essa linha de marcação, que 45 minutos foram isso. A gente viu pouquíssimas jogadas efetivas de ataque, muita marcação tanto de Gama quanto de Brasiliense. Quase 4 mil pessoas simultâneas aqui com a gente, acompanhando na FFDF TV. Estamos aqui com Gustavo, Adriel, Jefferson, Carlos, Paulo Roberto, Ketelin, Luiz Eduardo, Marcos André, está lá em Recife, acompanhando também aqui o Candangão, Rogério, o Bruno, Francisco, Larissa, Barreto, Marcos Valentim. Muito obrigado a todos que vão chegando, mandando sua mensagem. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos e, claro, as emoções do segundo tempo de Gama e Brasiliense. Candangão BRB 2024, a história nos faz gigantes.
Estamos de volta, intervalo de jogo aqui no estádio Bezerrão. Estamos acompanhando o clássico verde-amarelo, Gama e Brasiliense, quinta rodada do Candangão BRB 2024. Vamos acompanhar aí os melhores momentos do primeiro tempo, enquanto Danilo Queiroz vai trazendo aí a sua análise do que Gama e Brasiliense produziram nos primeiros 45 minutos. É, agora a gente vai ver se a nossa edição aqui tá boa, porque melhores momentos aqui nesse jogo tá meio complicado a gente achar, né? A gente vai ter alguns lances isolados, né? Até porque os times finalizaram pouquíssimos no gol. Tô até com umas estatísticas aqui fornecidas pelo nosso querido Renan Sardinha, da Sports Data, cortesia aqui dele. O Brasiliense ficou mais com a bola, né? 55% do tempo contra 45% do Gama, mas acabou não conseguindo finalizar no gol. Nessas imagens que a gente tá vendo aí, você não vai ver, você que tá em casa não vai ver nenhum chute do Brasiliense na direção do gol do goleiro Renan Rinaldi, né? Isso vai complicar muito pro time do Jacaré. Foram 5 finalizações, todas para fora. O Brasiliense teve muita dificuldade de criação, apesar de ter tido um início de jogo um pouquinho mais firme do que o Gama, mas quando o Gama equilibrou, encontrou os caminhos e conseguiu ficar um pouco mais propositivo no ataque, o time alviverde melhorou bastante e foi melhor nesses últimos 20 minutos. Se alguém se tivesse merecimento no futebol, né, se alguém tivesse que estar ganhando por questão de merecimento, esse time seria o Gama, né, que teve as melhores questões de oportunidade, finalizou mais no gol, foram 9 finalizações no total, 2 na direção do gol, as duas com intervenções muito boas do Renan Rinaldi, mas também fica a observação, esses 2 chutes do Gama que foram na intervenção do Vavá, né, goleiro do Brasiliense, e fica essa observação, que as 2 vezes que o Vavá trabalhou foram em chutes de fora da área. O Pedro Romano talvez tenha tido o chute mais firme nesse primeiro tempo, né, conseguiu exigir uma defesa mais difícil do goleiro do Brasiliense, e é isso, foram 45 minutos que, assim, é difícil a gente conseguir realmente melhores momentos desse jogo, né, foi um jogo muito brigado, isso é fato. Tanto é que a gente teve várias paralisações por questão de atendimento médico, né? Durante o primeiro tempo, algumas divididas um pouco mais ríspidas. Mas enfim, os dois times vão voltar para o segundo tempo com essa missão. É tentar trabalhar a bola com um pouco mais de calma, com um pouco mais de ser mais propositivo mesmo, para tentar chegar, entrar na área e finalizar. Os dois times finalizaram muito pouco na direção dos goleiros adversários. Pô, e agora com o fator chuva, né? Você falou dos chutes de fora da área aí. As finalizações aí passam a levar mais perigo com a chuva também caindo, mais uma preocupação para os goleiros. É curioso que a chuva tinha diminuído no intervalo, foram só os times pisarem de novo no gramado. O João Paulo daqui a pouquinho vai poder confirmar como é que está essa intensidade lá, mas voltou a chover um pouco mais forte, os dois times vão ter isso, né? A bola fica um pouco mais escorregadia, né? Às vezes um chute bem encaixado de fora da área pode levar muito perigo, tanto para o Vavá quanto para o Renan Rinaldi. Vai ser um ingrediente a mais nesse segundo tempo desse clássico, que está muito brigado, mas está faltando um pouco mais de propositividade dos dois times. Ó, o Netinho vai voltando agora, mas eu tô contando aqui, 3, 6, 9, 10, tá certinho. O Brasiliense estava com 2 jogadores a menos, achei que a gente ia ter alguma alteração, mas acho que os dois times voltam iguais, né, João Paulo? Antônio, o Ian tava sem colete aqui, né, tava ouvindo instruções do Reinaldo Gheldini, mas depois ele voltou pro banco de reservas, então vamos aguardar aqui para ver se vai ter alguma confirmação. É isso aí, os dois times então de volta no gramado, sem alterações. Vamos acompanhando aí os últimos preparativos aí, ó. Você tá vendo aí, tava chegando ali a capinha pra câmera também, que também não pode molhar. Antônio, e a chuva tinha dado uma estiada, né? Parou um pouco, mas só foi as equipes voltarem pro campo que aumentou de novo. Vai se preparando ali a equipe do Brasiliense para dar saída de bola. Teremos mais 45 minutos de emoção na abertura da quinta rodada do Candangão BRB 2024. Está preparado ali o Brasiliense, aguardando o árbitro autorizar. E chegou a hora, bola rolando para o segundo tempo de Gama e Brasiliense, Candangão BRB 2024, quinta rodada, e o Brasiliense já tenta chegar, bola esticada ali na ponta, Tobinha fez o giro para cima da marcação, cruzamento, segunda trave, não conseguiu finalizar o Joãozinho, a bola vai sobrando para o Cezinha, tenta o drible ali para cima do Joãozinho, recupera a bola para o Brasiliense, tá sozinho, tenta o passe pelo meio. Chega ali para fazer o corte. A defesa com Pedro Romano. Aí o Ramon. 2 na marcação. Chegou ali para fazer o corte Romário. É lateral que favorece a equipe do Gama.
Aí o Cezinha. Encosta ali o Kaifer. Ele prefere o passe à frente. Tentativa com o Dieguinho, bateu na bola, Denilson não ficou com a sobra, ela vai ficando pro Lila. Tem a chance do contra-ataque o brasiliense. Tobinha recebe. Avança ali pela direita, vai pra cima da marcação do PH, tem a chance do chute! E saiu o primeiro chute no gol do brasiliense, mas fez a defesa ali o Renan Rinaldi, Danilo. É, os dois times já voltaram ligados nessa questão da chuva, né? Muito inteligente, o chute acabou saindo um pouco fraco, mas rasteiro, às vezes a bola desvia, né? Pode ter algum elemento além da chuva. Renan Rinaldi bem posicionado, fez uma defesa, o brasileiro está voltando um pouquinho melhor, parece, né? Já conseguiu construir em dois minutos de segundo tempo, mais do que no primeiro tempo inteiro, praticamente. Vai chegando ali o goleiro Vavá para recolocar a bola em jogo. A torcida também que foi se abrigar debaixo das arquibancadas durante o intervalo vai voltando a ocupar o seu espaço. Aí o Vavá despacha a bola ali para frente, direto pela linha lateral. Posse de bola fica de graça para o Gama. PH. Jogou curtinho ali com o Adenilson. Tenta o drible ali, colocar o chapeuzinho. Briga o brasiliense, mas a sobra é do Adenilson. Que coloca a bola para fora. Posse de bola volta para a equipe do brasiliense. Netinho. Pede para alguém aparecer ali. Tenta a bola ali na referência com o Alan Dias. Ele briga pela bola com o Wellington. Foi para o chão o zagueiro do Gama, sofreu a falta. Alan Dias já vai deixando a bola ali para a cobrança do time alviverde. O Wellington já busca ali a participação do Pedro Romano. Aí o Cezinha. Despachou a bola para frente. Tentativa ali com o Dieguinho, escorou, buscando ali o Kaifer. Ramon, Kaifer passou, Ramon tentou carregar a bola para o meio, abriu boa bola para o Kaifer, chance do cruzamento, bola na área, passa por todo mundo. Briga ali o Gui Mendes, mas a sobra do brasiliense, despacha o Netinho, vai chegar ali o Wellington. Sobra ali com o Pedro Romano, avança no campo de ataque, de novo vão dando espaço para ele. Ele tenta o lançamento, a bola para o Ramon, segunda trave, chega o Romário para fazer o corte. Insiste a equipe do Gama, Dieguinho. Aí o camisa 10 do Gama, tem ali na marcação o Lila. Ele achou mais um passe para o Kaifer na linha de fundo, o toque para trás, a bola vai sobrando, tá tudo valendo. Ainda o Gama, o chute de fora da área do Ramon. Teve desvio, é escanteio. Os jogadores se embolaram ali dentro da área, vamos ver de novo. E a bola sobrou, o Ramon bateu, ficou com o escanteio. Alguma coisa marcada, Nilo? Não, acho que não. Acho que se o juiz fosse marcar alguma coisa ali, ia ser falta de ataque, né? É o Gama. Olha o Dieguinho colocando bola na área. Deu um soco na bola ali o Vavá. A sobra ainda fica com a equipe do Gama. O Wellington tentou a jogada ali na frente. É apenas tiro de meta. Estava impedido o jogador do Gama. Nem foi para a bola o Dieguinho. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O Nunes de novo caiu nesse lance aí, pedindo um toque no rosto, querendo a marcação de pênalti mais uma vez. O Nunes praticamente derrubou o Gustavo Henrique, depois se embolou nele e caiu, né? Então, assim, acho que nessa jogada aí, se o árbitro fosse criterioso para marcar alguma coisa, ia ser falta de ataque. Mais um corte ali do Cezinha, lateral que favorece o brasiliense. Remy tá aqui com a gente. Ellen Cauane, o Araújo, João Plínio, Lucas Camargo, Samuel Alves, Matheus Lucas, obrigado a todos. Romário tentou passar pela marcação do Kaifer, sofreu a falta. Ele mesmo vai chegando ali para a cobrança. Tarta já pediu para cobrar. Encosta ali o Aldo, bola para ele. Recebe de novo Tarta. Tenta o passe à frente. Tentativa ali do Alan Dias, fez o giro, bonita jogada. Mas na sequência acabou cometendo a falta. Falta em cima do Pedro Romano. Camisa 4 vai ajeitando ali, ele mesmo vai para a cobrança. Pede do outro lado o Wellington. Mas aí o Alan Dias fechou o espaço ali, ele ficou sem opção do passe.
Vai pra bola ali mais uma vez o Pedro Romano, despachando a bola pra frente. Subiu o Romário, fez o corte. Wellington. Antônio. Diga, João Paulo. Dessa vez o Ian vai entrar em campo, já tá ali na beira do campo, só aguardando aqui a subida da placa. Vem a substituição aí, portanto, com 6 minutos do segundo tempo, o Ian Lima. Vai ser o primeiro jogador a entrar aí na substituição, mas não agora, porque o Gama já recolocou a bola em jogo. É, ele já iria entrar, né, Antônio, no intervalo, mas preferiram aguardar um pouquinho, mas vai entrar aí já o camisa 19 do Jacaré. Vai carregando a bola ali o Wellington, tentou o passe na frente, briga por ali o PH, ficou com a sobra, PH, cruzamento, bola na área, passou pelo Ramon, vai ficando com a sobra ali o Gui Mendes. Tem marcação do Netinho pra cima dele. Gui Mendes prendeu, fez o giro, tenta achar espaço. Tá pressionado ali o Gui Mendes, gira de um lado pro outro, trabalhou com o Cezinha. Inversão da jogada pro PH. Tentou um passe ali de calcanhar, deu certo. Dieguinho devolveu pro PH. Vai pra cima da marcação, levou pra linha de fundo. O passe pra trás, a bola desviada. Ganhou mais altura do que força, o Vavá ficou com ela. Duas chegadas perigosas do Gama, Danilo Queiroz. É uma blitz alviverde ali agora na defesa do Jacaré, né? Essa finalização acabou pegando muito mal, a bola se ofereceu para o Vavá tranquilo. Gama, duas boas chegadas, né? Ali na chegada que o Ramon, né, que parece que tentou fazer o cabeceio ali, se o Ramon tivesse, sei lá, 5 centímetros a mais, talvez ele conseguisse brigar por aquela bola. Ela foi um pouco alta demais, mas assim, o Gama tá tentando sair um pouco mais no segundo tempo, soltar um pouco mais as asinhas para surpreender o Jacaré. E avança mais uma vez o Pedro Romano, tentou o passe, a bola sobrou para o Kaifer, tem a chance da batida cruzada, Nunes brigou, a bola vai para fora. Antônio. No desvio ali na defesa, não deu para o Nunes pegar em cheio na bola, é tiro de meta e alteração, João Paulo Nunes. Alteração, né, entra, subiu errado aí a placa, vai entrar na verdade o 19, né, o Ian, como eu falei, e sai com a camisa 9, Alan Dias. Então sai o Alan Dias com a camisa número 9 e entra o 19, Ian Lima. Agora corrigido também na placa. O que é que muda aí no Brasiliense, Danilo? É, ele tá tentando colocar um jogador mais da posição ali de camisa 9, né? O Alan Dias pode ter brigado, pode ter se esforçado para fazer a função, mas foi uma partida totalmente nula, né? O Luiz dos Reis acabou perdendo aí quase 55 minutos de jogo com uma ideia que não deu certo. No primeiro tempo a gente já viu que o Alan Dias tinha sido muito pouco propositivo. Vamos ver o que o Ian Lima consegue fazer de diferente, talvez um nome mais da posição ali. E a chuva diminuiu. Uma leve garoa só agora, né? Aí o Renan Rinaldi trabalhando ali pro Pedro Romano, a bola foi forte demais, ele evita a saída, despachou pra frente, ficou de graça ali pro Joãozinho, chega na marcação, cai, Joãozinho fez o giro, aí chegou uma blitz ali pra cima dele, perdeu a bola, vai sobrando ali pro Aldo, toca de cabeça, Lila de primeira pro Tarta, falta marcada, falta em cima do Aldo ali que já cobrou rapidinho, trabalha com Lila, abriu a jogada, Netinho vem pela direita pra cima da marcação do Gui Mendes, levou pra linha de fundo, Netinho, cruzamento, a bola bateu no PH, ele deixa sair para ficar com um escanteio para o Brasiliense. Aproveitar e mandar um abraço aqui para a grande jovem Hilda, muito obrigado pelo elogio. Arkson também, Davidson com a gente, Mr. Magnata, João Luiz, Jean Almeida, Leandro Silva, Franciele, obrigado a todo mundo que vai acompanhando aqui com a gente. A bola foi cobrada ali, já desviada. Posse de bola segue com a equipe do Brasiliense. Já vamos nos aproximando aí de 10 minutos, segundo tempo de jogo, tá tudo igual, tá 0-0 no Bezerrão para Gama e Brasiliense. Toma a distância ali o Netinho. Coloca a bola para dentro da área, subiu o Wellington para fazer o corte, é novo escanteio. Subiu também ali o Tobinha. E aí o Wellington teve que fazer o desvio, nova chance para o Brasiliense colocar a bola na área. Mais uma vez ali com o Tarta. Já faz o levantamento, bola na área. Olha o desvio, vai sobrando na segunda trave. Bola ajeitada para o Joãozinho. Tenta se livrar da marcação, insiste ali o Ramon. Brigou o Cezinha. Aí o passe ficou muito forte do Pedro Romano. Sobrou com o Lila. Joãozinho já olhou para a área.
prefere carregar a bola. O Lila abriu, bola para ele, vem pela esquerda agora sim, cruzamento, segunda trave, ajeitada ali para o meio pelo Gustavo Henrique. A sobra do Gama, que tem a chance do contra-ataque. Dieguinho se livrou de dois na marcação, bela jogada, mas o Aldo se recupera e faz o corte. Volta para o Brasiliense, agora o jogo virou Laica, vai carregando a bola o Joãozinho, vai para cima da marcação do Kaifer. Faz o passe pelo meio. Escapou ali um pouquinho do Tarta. Ele ajeita. Trabalha com o Netinho. Tem a chance do cruzamento. Bola na área. Vai passando por todo mundo e sobra para o Joãozinho. Ele tem a chance de colocar na área mais uma vez. Joãozinho prendeu. Vai arriscar o chute cruzado. A bola bateu no Lila. Sobrou para fora. A bola ajeitada ali pelo Lila. O Romário bateu para fora. Uma grande chance do Brasiliense. De novo aí o lance para você, Danilo. O Romário, ele costuma chutar bem na bola, mas ele é canhoto, né? A bola acabou caindo ali no pé direito, mas assim, foi uma jogada muito clara. Foi um lance de ataque muito cristalino do Brasiliense. E assim, se o Brasiliense por acaso não ganhar esse jogo, ficar 0-0 ou acabar perdendo pro Gama, o torcedor do Brasiliense vai lembrar dessa jogada aí, porque o Romário estava em plenas condições de chutar pro gol, pro fundo da rede do Renan Rinaldi, acabou tentando ali de perna direita, que não é a boa, pegou mal, mas perdeu uma chance impressionante agora o Brasiliense. Talvez a melhor do jogo, até agora nesses 12 minutos aí de segundo tempo, passado também todo o primeiro tempo de jogo. Vai trabalhando mais uma vez ali o Wellington. Vai avançando, tem espaço. Vai carregando o zagueiro do Gama. Já vem ali pela intermediária. Tentativa do passe para o Kaifer no meio do caminho. Tarta faz o corte. O Kaifer briga, insiste. Mas a sobra do Lila. Já colocou na frente. 3 contra 3. A bola de novo com o Tarta. Vem ali pela direita. O Joãozinho pede do outro lado. Tarta prendeu. Carrega para o meio. Passou para receber ali o Tobinho. O passe para trás. Chega o Ramon. Chega para fazer o corte e colocar a bola pela linha lateral. Posse de bola da equipe do Brasiliense no campo de ataque. Netinho já cobrou ali rapidinho, trabalhando com o Lila. De novo Netinho, já olhou para a área, vem o cruzamento. A bola passa por todo mundo, sobra com o Joãozinho. Passe pelo meio, Tarta. De novo com o Joãozinho, tem a chance da finalização, bateu por cima, tiro de meta para o Gama. De novo aí a finalização do Joãozinho, tentou colocar um efeito ali na bola, acabou jogando por cima do gol. É, Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Vai vir mexida agora pro lado do Gama, vem aí o camisa 16, Pablo Félix, que fez o gol da vitória do Gama contra o Ceilandense. Enquanto ele não entra, vai trabalhando ali o Pedro Romano. Tá pressionado, passe pelo meio buscando ali o Nunes. Faz a proteção, protege ali, falta em cima dele. Antônio. Diga, João Paulo. E quem vai sair é o camisa 7, Gui Mendes. Gui Mendes, portanto, quem vai deixar o jogo aí, o camisa 7, para a entrada do Pablo Félix. Imagino que o Cícero Júnior vá avançar o PH como fez na outra partida. Mas já o Danilo comenta, porque o Gama tem agora a cobrança de falta. O próprio Pedro Romano está por ali ajeitando. Está por ali também o Dieguinho. Preocupação para o goleiro Vavá, que vai orientando a sua barreira. Serão dois jogadores por ali. Ian Lima e também o Aldo. Toma a distância ali o Pedro Romano. Volta ali para ajeitar a bola. Mais uma vez dando aí alguns passos para trás. Já autoriza o Marcelo rodar. Aí o Pedro Romano na distância. Tentativa da batida. A bola vai direto para fora. Tiro de meta. Vamos para a substituição. Sai Gui Mendes. Entra Pablo Félix. Danilo Queiroz. Ele vai tentar repetir a fórmula que deu certo contra o Ceilandense, né? O Pablo Félix fez o gol da vitória do Gama sobre o Ceilandense. E assim, o Gui Mendes também, ele tá amarelado, né? Apesar de que o Cícero Júnior tá fazendo uma modificação de uma peça de meio de campo para uma de lateral, o Gui Mendes tá amarelado. O João Paulo já falou também que a condição física dele não é a ideal. O Cícero tá com a ideia de colocar sangue novo. Tá tentando oxigenar esse meio campo do Gama, porque o Brasiliense voltou melhor, tá conseguindo dominar esse meio campo. Aí o Adenilson consegue o passe ali pro Ramon, tá pressionado, carregou pro meio na hora da batida, foi travado, sobrou pro Kaifer, Nunes tentou ajeitar ali a bola, acabou escapando, o Netinho fez o corte, queria falta ali a equipe do Gama. Vai chegando ali o Pablo Félix,
Encosta o Adenilson. Toma distância para colocar essa bola na área. Tem por ali o PH, também o Dieguinho. Encosta o Nunes, a bola passa por ele. Chegou para o corte ali a defesa do Brasiliense, mas a sobra é do Gama. Aí o Pedro Romano. Tem espaço, vai avançando. Vai chegando agora na marcação Ian Lima. Ele abre a jogada na direita, Cezinha. Na tentativa ali de tabela com Ramon. Ramon está pressionado, de novo Cezinha. Bela devolução para o Ramon. Colocou na área, por baixo. Passou pelo PH, passou pelo Nunes. Uma grande chance perdida pelo Gama. Gama que trabalha mais uma vez, vem buscando ali no ataque. E o lance levantou a torcida gamense. Presente aqui no estádio Bezerrão. O Wellington, passe errado. Recupera o Brasiliense que vai tentar puxar agora o seu ataque. Tarta inverte a jogada, buscando a participação do Joãozinho. Coloca a bola no chão, vai para cima da marcação do Cezinha. Joãozinho tenta colocar na frente, o Cezinha consegue tocar na bola. Lateral que favorece o Brasiliense. Aí o Romário. Fez o corte ali o Adenilson. Aldo briga pela sobra. Igor Moraes. O passe ali pro Netinho. Colocou o Netinho para correr. Ele foi buscar essa bola. E tenta o lançamento. Tobinha. Vai ali para cima da marcação. Conseguiu passar. Invadiu a área. Bola desviada pelo Wellington. Sobra com o Pablo Félix. Tenta o lançamento ali buscando o Nunes. Vai chegar antes o Igor Moraes. Acabou saindo com bola e tudo. Vamos ver de novo ali o lance, né? Aquele ataque anterior da equipe do Gama. Na verdade, esse foi o lance ali do corte do Cezinha, já já. Agora sim, ó. O lance no ataque ali do Gama. Belo passe ali do Cezinha. E a bola cruzada. Chegaram dois jogadores, mas ninguém desviou. E o Gama já avança mais uma vez. Pedro Romano, de novo ele no chute. A bola vai pra fora. Tiro de meta para o Brasiliense. Aquela foi uma grande chance da equipe do Gama, né, Danilo? Impressionante, né? O Nunes, ele acreditou na jogada até o final, se jogou. Você vai ter a memória melhor do que a minha. Não lembro quem estava chegando ali junto com o Nunes, mas enfim. Ele PH. Foi... O PH, para mim, ele não acreditou na jogada, né? Eu acho que também não é muito o ofício dele estar ali dentro da área, né? Quando a bola passou, ele achou que o Vavá ia conseguir fazer a defesa de uma forma mais tranquila. Se ele se esticasse, ele chegava. Porque o Nunes realmente se jogou na bola, acabou não alcançando. E fazer logo um registro, a gente está com 18 minutos de jogo. Mas o Pedro Romano, camisa 4 do Gama, está fazendo uma partidaça, uma partida excelente, tanto nos passes, na marcação, sempre que quando surge uma jogada também, ele está tendo a leitura, a inteligência de avançar e tentar o chute, está muito bem o zagueiro do Gama. Agora quem tentou avançar foi o Tarta, falta em cima dele, cartão amarelo. É para o Kaifer, né, João Paulo? Confirmar aqui, Antônio, parece que foi o camisa 5, William Kaifer. William Kaifer, portanto, estreante, recebe aí o seu cartão amarelo. Ele mesmo, Antônio. Tem uma falta frontal ali perigosa a favor do Brasiliense. A chuva diminuiu bastante, mas o gramado está molhado. E o Tarta pega bem na bola. Então a chance é boa para o Brasiliense. Está preocupado ali o Renan Rinaldi. Já orientou ali a sua barreira. Toma a distância o Tarta. No centro do gol ali o Renan Rinaldi. Vai autorizar Marcelo Rudá. Aí o Tarta. Autorizado para cobrança. Partiu para a bola direta, Renan Rinaldi. Espalma, afasta a defesa do Gama, que tenta buscar o contra-ataque. Apareceu ali o Romário para fazer o corte. Bola ia sobrando para o Joãozinho, melhor para o Pedro Romano. Esticou a bola ali, vai atravessando todo o campo, vai sair pela linha lateral. Uma bela batida do Tarta, uma defesaça do Renan Rinaldi, Danilo.
A gente tá vendo de novo aqui a jogada do Tarta, belíssimo chute, né? Mas eu achei que se ele tivesse conseguido fazer a bola quicar, ele até tentou isso, né? Mas a bola acabou indo um pouco mais alta, aí o Renan Rinaldi teve tranquilidade para espalmar a bola. Se ela quica na frente do goleiro, Antônio, aquela batida folha seca que bate no chão e depois sobe, ia complicar bastante. O Wellington diz, passou ali a bola para frente, falta nele, tem mais cartão amarelo. Agora o cartão amarelo foi pro camisa 5, mas dessa vez do brasiliense, Antônio, o Aldo. Então Aldo também amarelado no jogo. Aldo também amarelado no jogo. 21 minutos, segundo tempo. Gama 0, brasiliense também 0. Aí o Pedro Romano tentou pressionar ali o Ian Lima. Tentativa ali do lançamento do Wellington. O Tarta antecipou, fez o corte. Nunes na marcação, Tarta carrega pelo meio, trabalha com Lila. O lançamento para o Ian Lima, sai do gol, Renan Rinaldi. Coloca a bola pela linha lateral. Danilo, essa jogada aí com o Ian Lima, eu aproveito para te perguntar sobre as alterações, se já fizeram efeito. Mas olha o brasileiro se chegando, batida do Lila em cima da marcação. Joãozinho ficou com a sobra, o passe no meio, tentou ajeitar o Ian Lima. Fez o corte ali o Adenilson. Briga ali o Nunes. Quem leva a melhor a equipe do Gama, que tem a chance do contra-ataque. Já já o Danilo comenta, vai carregando o Ramon. São 4 contra 4. Ramon fez o passe de lado. PH invadiu a área. Vai pra cima da marcação do Netinho. Fez o cruzamento. Segunda trave. Dieguinho Vavá! O Dieguinho colocou a bola pro meio. O Vavá apareceu e deu um toque. De novo aí o lance pra você ver. O PH viu o Dieguinho chegando sozinho lá na segunda trave. Ele bateu a bola fechando ali. O Vavá fez o toque. Vamos para a cobrança de escanteio. O Vavá ficou sentindo ali, hein? Tá caído o goleiro do brasiliense. Então, momento aí para o Danilo comentar sobre as substituições, se já fizeram efeito. Fizeram efeito dos dois lados, né? Tanto do lado do brasiliense quanto do Gama. Você já falou o nome do PH umas duas vezes ali dentro da área. Ele já está começando a jogar um pouco mais avançado, com o Pablo Félix um pouco mais atrás de opção na lateral esquerda. E o Ian Lima está nitidamente sendo mais procurado pelos jogadores do brasiliense do que o Alan Dias foi no primeiro tempo inteiro. E sobre essa última jogada do Gama, foi a primeira vez que o Dieguinho teve espaço dentro da área. Foi quando o Aldo conseguiu ali desgrudar um pouquinho da marcação, sobrou espaço para você ver porque que a marcação está forte nele. É um jogador bem perigoso, grande defesa do Vavá. O Gama tem escanteio agora para cobrar. Já se levantou ali o Vavá, vai para a cobrança do escanteio, equipe do Gama. Estão discutindo ali se vai ter uma alteração ali agora, não é isso, João Paulo? É isso, Antônio. Vai entrar o 14, Bruninho, e vai deixar o campo o 5, William Kaffer. E a alteração, então, já vai ser realizada agora. Bruninho está em campo no lugar do Kaffer. E saiu mancando bastante aqui o William Kaffer. É, se esforçou muito, ele é jogador de combate, está amarelado, né? O Cícero foi bem prudente nessa substituição, simplesmente trocou um jogador pelo outro da posição. Autorizada a cobrança do escanteio, bola na área do brasiliense, tira a defesa do Jacaré, que tenta puxar agora o contra-ataque. Lançamento, a bola caiu nos pés do Dieguinho, recupera o Gama. Protege ali o Wellington, acaba perdendo na sequência, o Ramon antecipa, toma de volta para o Gama. Aí a bola na ponta do Pablo Félix, a bola não chega para o PH. E aí chegou a marcação ali do Gama, colocando essa bola pela linha lateral. Arremesso para o brasiliense. Mais uma vez aí com quase 3.500 pessoas acompanhando simultaneamente. Muito obrigado a você pela audiência. Faça sua inscrição no canal, deixe seu like na nossa transmissão. Aí o Joãozinho escapou da marcação do Cezinha, não escapou do Ramon. Chega ele mesmo ali para cobrar o lateral. Curtinho com o Tarta. Tarta devolve de calcanhar. Joãozinho, chega o Bruninho. Briga ali na jogada, tenta ficar com ela para a equipe do Gama. Já recupera, passe na frente. Dieguinho tentou ajeitar, a bola de graça para o Joãozinho. O brasiliense avança, ele tenta levar para a linha de fundo. Joãozinho! Antônio! Chegou o Wellington, colocou a bola pela linha de fundo. É escanteio para o brasiliense, João Paulo Nunes. E essa foi a última jogada do Joãozinho. Na verdade, vamos ver se vai aguardar.
Mas vai entrar o camisa 7, Matheus Faleiro, no lugar do 11, Joãozinho. Pelo jeito aí, só depois do escanteio. Romário vai pra bola, colocou na área. Sobe a defesa para fazer o desvio. O próprio Romário protege ali para ficar com o lateral. Já cobrado rapidinho pro Joãozinho. Tá dentro da área. Marcação do Cezinho em cima dele. Joãozinho prende, tenta achar espaço, bola pro Tata! Tentou buscar o ângulo ali, o Tata, a bola foi para fora, tiro de meta. E agora sim, alteração. Sai Joãozinho, entra Matheus Faleiro, Danilo. É o Matheus é jogador de correria, né? Aquele jogador do um contra um. É, o Luiz dos Reis está percebendo que nesses últimos 20 minutos de jogo a gente deve ter muito espaço, até porque as marcações estão começando a cansar, tanto é que os dois times estão tendo mais espaço para atacar, né, mais espaço na linha ofensiva. Ele coloca o jogador de velocidade para tentar quebrar a marcação na velocidade, no drible, né? Esse chute do Tarta, o Tarta pelo lado do brasileiro, jogador mais perigoso, né? Já a segunda boa finalização, contando com aquela cobrança de falta que ele deu, mais uma chegada muito boa do brasileiro. 26 minutos, segundo tempo de jogo, tudo igual no clássico, Gama 0, Brasiliense também 0. Wellington voltando o jogo ali até o Adenilson. Tá pressionado, trabalha na direita. Cezinha, chega o Matheus Faleiro na marcação. Cezinha chutou ali em cima do jogador do Brasiliense para ficar com o arremesso lateral. Agora coloca a bola para frente. Buscava ali a participação do Bruninho. E a posse de bola volta para a equipe do Gama. Agora com a falta ali marcada. Cezinha, Pedro Romano. Volta o jogo ali, trabalha com Renan Rinaldi. Aí o capitão Wellington. Apareceu ali o Pablo Félix. Wellington, Pedro Romano já aparece ali sozinho no campo de ataque. Tem espaço para avançar mais uma vez. Tentou, o passe foi nas costas do Dieguinho. Perde boa chance ali o Gama. E o Brasiliense já cobra rapidinho ali o tiro de meta. A bola já chega no Netinho. Ele tenta o lançamento. E a bola vai direto pela linha lateral. Trabalha o Wellington. Busca o passe à frente. Tentativa ali do domínio. A bola acabou sobrando. Ian Lima. Tem o Matheus Faleiro ali pelo lado. Foi travado ali pelo Cezinha. E aí a bola bateu no árbitro Marcelo Rudá. A posse de bola vai ficando com Gama. Mas foi muito bem ali o Cezinha, porque o Matheus Faleiro ia escapando sozinho ali pela esquerda, hein, Danilo? É, tem que ter esse tipo de leitura de jogo, né? Ainda mais que a gente falou que o Matheus Faleiro acabou de entrar fresquinho, né? Dá espaço para um jogador de velocidade, assim, é muito perigoso. O Cezinha foi muito bem. A bola acabou batendo ali no Marcelo Rudá. Vai ter aquele famoso bola ao chão, né? Para o Gama sair jogando. A bola estava mais de domínio do Gama do que do Brasiliense. Guilherme Peixoto por aqui, Ítalo Martins, Vinícius Costa, Luan Matos, Adriel Sampaio, obrigado por todo mundo que vai chegando, vai acompanhando, mandando seu recado aqui na transmissão da FFDF. Aí Wellington, eu sou o Antônio Lacerda, estou aqui com o Danilo Queiroz e com o João Paulo Nunes, trazendo para você as emoções de Gama e Brasiliense no Candangão BRB 2024. Bola chega ali para o PH. Tenta a devolução para o Pablo Félix, já colocou na frente, levou para a linha de fundo, cruzamento, Nunes dominou, bateu! Gol! É do Gama! Bate mais forte, emoção na torcida do Gama! Pablo Félix levou para a linha de fundo, a bola atravessou a área, chegou no Nunes, dominou, girou e colocou no fundo da rede. E agora no Bezerrão, o Gama tem 1, o Brasiliense tem 0. Danilo Queiroz. Nos pés do artilheiro, dentro da pequena área, com espaço para dominar e ajeitar o chute, dificilmente o jogador do calibre do Nunes perde. Boa jogada da equipe do Gama, a bola chegou ali pela direita, nos pés do centroavante, não tem como. O espaço, Antônio, o espaço que ele teve dentro da pequena área do time do Brasiliense,
foi fatal para esse tipo de jogada, né? Ele teve espaço para dominar, ajeitar o corpo, chutou, e é o primeiro gol dele nessa volta ao Gama, né? Ainda mais no clássico contra o Brasiliense, que é o ex-clube dele, então já tendo lei do ex aqui também. Já tenta responder o Brasiliense, Matheus Faleiro, vai para cima da marcação do Cezinha, o cruzamento, a bola vai nas mãos ali do goleiro Renan Rinaldi. O Gama está na frente no clássico, Gama 1, Brasiliense 0, gol marcado por Nunes. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Como diz o Danilo, quis o destino que o primeiro gol do Nunes voltando ao Gama fosse contra o próprio Brasiliense, time que ele ficou marcado, né, por ser algoz. Fez dois gols, né, contra o Brasiliense, foi campeão em cima do Brasiliense e agora volta marcando aí e fez a comemoração tradicional ceifada ali e a torcida do Gama comemora bastante aqui no estádio Bezerrão. E é o quinto gol dele em clássicos, né, igualando aí o Luquinhas como o segundo maior goleador do clássico verde e amarelo. Tenta chegar mais uma vez o Gama. Aldo aparece ali no meio do caminho para fazer o corte, despacha a bola para frente. Tenta fazer o giro ali, o Lila para cima da marcação. Quem toca na bola é o Adenilson. Ela vai saindo pela linha lateral, a posse de bola do Brasiliense. Gustavo Henrique trabalhando ali com o Igor Moraes. Netinho se esforçou ali, domina a bola. Busca a opção de passe à frente, é para o Ian Lima, passe saiu errado. E aí o corte ali do Pedro Romano, mas a bola ficou de graça para o Igor Moraes, que trabalha com o Gustavo Henrique. Igor Moraes abre a jogada ali com o Netinho, vai chegar o PH ali na marcação. Netinho carrega a bola no campo de ataque. Quem tocou na bola por último foi o PH, lateral que favorece a equipe do Brasiliense. E o Nunes está até se isolando como o segundo maior artilheiro da história desse clássico. Esse é o jogo número 74, o Iranildo tem 10 gols, é o maior artilheiro do Brasiliense e do clássico em geral também. E tem um jogador do Gama caído, tá sentindo ali. E parece que é o próprio PH. Tava na disputa ali anterior, acabou colocando a bola pela linha lateral. Isso mesmo, Antônio. Era o PH que já vai se levantando aí e voltando pro jogo. Portanto, já tá de pé o PH, tudo bem ali com ele, vai seguindo o jogo. Olha o Gerson aqui com a gente, Bruno Lima, Nêmora, Giovani, Gabriel... Kainan também participando com a gente. Brian, muito obrigado a todos que vão chegando por aqui. Vai carregando a bola ali o Wellington. Tentou se livrar da marcação, acabou chegando, cometendo a falta ali o Ian Lima. E a posse de bola pro Gama. Bola já cobrada, buscando ali o Nunes. Ele faz a proteção, encostou o PH. Ele preferiu o passe atrás. A tentativa do Dieguinho para fazer o giro. Tirou a marcação ali com o Igor Moraes. E a bola vai sobrando com o Pedro Romano. Bruninho. Volta a bola para o Pedro Romano. Tem espaço. Com liberdade, vai avançando mais uma vez no campo de ataque. Pedro Romano vai invadindo a área. Agora rolou a bola para o Pablo Félix, levantou na área, passou pelo Bruninho. Veio o corte ali do Romário, a bola sobra com o Brasiliense que vai tentar puxar o contra-ataque. Chega o Adenilson, toca na bola, recupera para o Gama. Aí o Wellington. Capitão do Gama toca de lado, busca ali o Pedro Romano. De novo o Wellington. Pedro Romano, chega o Lila na marcação. Ele se livra e avança ali mais uma vez no campo de ataque. Faz o passe para o Nunes. Volta o jogo até o Pablo Félix. Na verdade, o toque foi do jogador do Brasiliense, o Igor Moraes. Ela saiu pela linha lateral. Sem pressa ali o Pablo Félix. Busca mais uma vez o Nunes. Faz a proteção. A bola volta para o Pablo Félix. Vai carregando para o meio. Prefere voltar ao jogo, Wellington. E dele o recuo até o goleiro Renan Rinaldi. Vamos nos aproximando de 35 minutos, segundo tempo de jogo. O Gama vai vencendo por 1 a 0, gol marcado por Nunes aos 29 da segunda etapa. Olha o Pedro Romano, faz o passe no meio, a bola ajeitada para o Bruninho, foi nas costas dele. Deu a caneta ali e ficou com a bola o Bruninho. Aí o Cezinha tenta o lançamento, bola para o Dieguinho, vai chegar na linha de fundo, cruzamento por baixo, tentou ajeitar o Nunes, sobrou o Ramon, soltou a bola, Nunes! Gol!
mais forte, a emoção na torcida do Gamão. Ele de novo, Nunes. A bola soltada ali pelo goleiro Vaval, Nunes pegou a sobra e colocou no fundo da rede. Agora no Bezerrão, Gama 2, Brasiliense 0. Danilo Queiroz. O Nunes é daquele tipo de jogador predestinado, né? Parece que estava escrito nas estrelas, como o João Paulo falou. É coisa do destino o jogador estrear, o jogador voltar a marcar gols com a camisa do Gama nessa partida tão importante. De novo ele, dentro da área, livre, sem marcação, no rebote, a bola sobrou. O artilheiro não perde esse tipo de gol. Repito, ele não perde esse tipo de gol. A bola sobrou para ele dentro da área, muito bem posicionado. Aproveitou ali o rebote do goleiro Vavá. 2-0, o Gama surfou na onda do primeiro gol, conseguiu ampliar e vai caminhando uma vitória muito importante aqui no Bezerrão, lotado e em festa, Antônio. O detalhe do gol, João Paulo Nunes. Antônio, primeiras alterações aqui, entra com a camisa 17 o Luquinhas e sai com a 19 o Ian. Sim, o Ian que tinha acabado de entrar, deixa o campo. E também entra o Kessu com a 15 e sai o camisa número 10, Lila. E o detalhe do gol, Antônio, muita comemoração. O Nunes praticamente deu uma volta olímpica aqui comemorando com a torcida, levantando os ânimos, e o Bezerrão está inflamado, Antônio, nesse momento. Torcida cantando bastante. Romário vai trabalhando ali a posse de bola, a equipe do Brasiliense. Kessu chegou a marcação em cima dele. Ele se livra do primeiro, se livra também do segundo. Falta marcada. Então Kessu já cobrou rapidinho ali com o Aldo. Aí o Netinho. Tentativa do passe ali na frente. Era pro Luquinhas. Ele insiste na jogada. A bola vai saindo pela linha lateral. Posse de bola do Brasiliense. Danilo Queiroz. Luquinhas e Kessu em campo. Saíram Lila e também o Ian Lima, que tinha acabado de entrar, né? Só um minutinho, porque o Netinho vem. Coloca a bola na área. Na segunda trave. Desvia ali no meio do caminho o Pedro Romano. Agora sim, Danilo. Essa questão do Ian Lima é até bom a gente tentar entender se aconteceu alguma coisa com ele, né? Porque ele estava bem no jogo. Não tinha tido nenhuma chance clara e tal, mas ele estava se movimentando. Estava sendo a opção melhor. Enfim, ele saiu agora para entrar do Luquinhas, que é outro jogador de velocidade, né? Não é um camisa 9 de ofício. Realmente eu não entendi, talvez pode ter sido por lesão, ele pode ter sentido alguma coisa que a gente não conseguiu perceber daqui de cima. Mas assim, o brasileiro sentiu muito o primeiro gol e vai sentir acho que ainda mais esse segundo, né? Porque faltam aí mais ou menos 7 minutos mais os acréscimos. O brasileiro parece estar um pouco mais entregue, sentiu bastante os gols. E o Gama está surfando nesse ímpeto, tem tudo para levar uma vitória aqui. Kessu tentou o passe pelo meio, a bola já foi desviada. Despachou ali o Pablo Félix e aí o Nunes ficou pedindo falta, o árbitro manda seguir o lance. Igor Moraes trabalhando ali com Gustavo Henrique. Recebe Aldo. Romário. Matheus Soleiro. Recebe a bola na esquerda. Vai para cima da marcação. Consegue se livrar bem ali do Ramon. Carrega a bola para o meio. Matheus Soleiro ainda na jogada. Pedalou. O passe atrás para o Tarta. Fez o passe ali de letra. Para prender a bola pelo meio. Tentou a infiltração ali do Kessu. Preferiu agora abrir a jogada na direita. Netinho, Aldo. Tarta, ajeita mais uma vez ali pro Aldo. Netinho abriu na direita, a bola vai para ele. Aparece o Tarta um pouco mais atrás, recebe. Tentou o passe ali pro Luquinhas. Deu certo a jogada, o Luquinhas insistiu, recupera. Aldo. Aí o capitão do Brasiliense, Gustavo Henrique. Antônio. João Paulo Nunes. Bem mexida em dose tripla no Gama, né? Já havia parado o jogo duas vezes, então é a última mexida do Gama com 3 alterações. Aí o Bruninho chegou ali para fazer o corte, a bola vai sobrando. Cezinha tenta mais uma vez ali o lançamento buscando o Nunes. Vai na velocidade ele contra o Igor Moraes. O Igor recua a bola até o Vavá. Então já mais 3 alterações no Gama. Lembrando, né, que o Brasiliense fez 4 alterações, mas já gastou as 3 paradas. Vem aí, Antônio. Pablo, Luizinho e o Patrick. Então são os jogadores que vão entrar aí. Já o João Paulo confirma quem sai na equipe do Gama para as entradas dos 3 jogadores. Aí o Romário está pressionado, consegue o passe com o Matheus Faleiro. Cezinha chega na marcação, Faleiro prende. Abre a jogada com o Romário mais uma vez, o Cezinha tomou dele. Prende o jogo, não tem pressa, tentou pedalar, Romário insiste, recupera para o Brasiliense. E aí a falta do Cezinha em cima do Romário. E agora sim vamos às alterações, João Paulo Nunes. Antônio, as alterações...
Entra com a camisa 2 o Pablo e sai com a 22 o Cezinha. E sai o camisa 9, Nunes, com a 19 para a entrada do camisa 9, Patrick. Sai o Nunes com a 9 e entra o 19, Patrick. Sai com a 6 o PH para a entrada do 18, Luizinho. Maravilha, então o Pablo Vinícius entrando aí, camisa número 2, o Luizinho com a 18, o Patrick com a 19, deixaram o campo Cezinha, PH e Nunes, Danilo Queiroz. É, o Nunes saiu para ser aplaudido, né, isso é claro, ele está recebendo, sendo ovacionado pela torcida. As outras duas alterações do Cícero são para fechar a casinha, né, já está com o resultado construído. O Pablo Vinícius, ele é camisa 2, né, mas ele é zagueiro, então ele vai fechar uma linha de 3 ali junto com o Wellington e o Pedro Romano. É, o Luizinho é volante, né? Então ele vai tentar deixar o time do Gama bem compacto, bem fechadinho, para segurar esse 2-0 que tá de bom tamanho pro Gama, né? O Gama tá pulando pra segunda colocação, tá abrindo 5 pontos do Brasiliense. Resultado pro Cícero Júnior, tá de bom tamanho. Briga pela bola ali, o Adenilson recupera a equipe do Gama. O Wellington recuando até o Renan Reinaldi. Já vamos nos aproximando aí de 42 minutos desse segundo tempo. Antônio. Diga, João Paulo. Na saída do Nunes, ele deu um abraço apertado aqui no Emerson, que foi companheiro dele, né, na primeira passagem dele pelo Gama. Um abraço também ao técnico Cícero Júnior, bastante festejado pelos companheiros, o artilheiro gamense. Brigou pela bola ali o Luizinho, a bola chegou na frente, o Patrick tocou nas costas ali, já tinha passado o Ramon. Lateral que favorece o brasiliense. Camila Paiva vai estar com a gente, acompanhando por aqui, o Marcelo Zardo também, Clóvis, João Pedro. Obrigado a vocês que vão chegando, mandando aqui a sua mensagem. Mais de 3.700 pessoas acompanhando agora simultaneamente com a gente. Deixe o seu like na nossa transmissão. Vamos passar aí, bater recorde de likes aí nessa transmissão. Bola chegando ali pro Luquinhas. Aldo. Brigou ali o Kessu. Tarta. Bola tirada ali pela defesa do Gama. E detalhe, né, João Paulo? O Nunes agora é isolado, segundo o maior artilheiro do clássico, né? Exatamente, Antônio, né? O Nunes chegou aí a 6 gols, né? 4 agora marcados pelo Gama e 2 com a camisa do Brasiliense. Ele que também, né, lembrando um pouco, teve uma saída meio conturbada do Brasiliense. E ele já admitiu isso, né? Que guarda mágoas do Brasiliense até hoje. Né, e acabou aí marcando duas vezes contra a sua ex-equipe. Maravilha, João Paulo, já saiu público por aí? João Paulo está buscando lá a informação para a gente. Já vamos aí com 43, quase 44 minutos e vai trocando passes do Gama, Danilo. Você falando da artilharia do clássico, o Irianilton tem 10. O Nunes fez 2, hoje está com 6. Será que ele consegue chegar a 10 ainda? Olha o Gama chegando mais uma vez, Patrick, o passe no meio! Não tinha ninguém do Gama ali para chegar e completar a sobra do Brasiliense. Matheus Soleiro tenta ir para cima, tenta responder, diminuir aí o prejuízo do Brasiliense para colocar fogo no fim do jogo. Chega a defesa do Gama para fazer o corte. Aí o Ramon. Despacha ali o Pablo Vinícius. Gustavo Henrique fez o corte, colocou a bola no chão, foi bloqueado no momento do passe. Chegou ali o Luizinho e sentiu o Gustavo Henrique, hein? Sentiu sozinho ali. O capitão do Brasiliense foi bem aí na sua frente, João Paulo. Vamos ver de novo ali o lance. Acho que ele... Olha, no momento pisou da pisada mal ali, né? Pisou mal ali. Tomara que não seja nada grave, né? Acho que talvez pela imagem aqui parece que foi uma torção meio levezinha, né? Não parece que não foi nada tão grave. A gente vai ter 6 minutos de acréscimo. Parece que o Gustavo Henrique está só sentindo dor mesmo, né? Tomara que seja realmente só dor, que não seja uma lesão mais grave que o zagueiro do Brasiliense. É, realmente um acidente ali, né? Acabou pisando mal no momento que foi buscar a bola ali o Gustavo Henrique. Fica com 1 a menos o Brasiliense, não pode mais fazer alteração. E o Danilo já falou mais 6 minutos aí, vamos até 51, já passamos de 45. Aí o Tarta. Antônio, me ouve? Luquinhas, só um minutinho, João Paulo. Luquinhas tentou se livrar da marcação, a bola ainda fica com ele. Carrega para o meio,
Apareceu ali o Tarta, ele prefere prender. Volta o jogo. Trabalhando ali com o Igor Moraes. Agora sim, João Paulo. Mano, eu tive um problema aqui com o microfone, né? Já ajustei as pilhas. Né? Teve a lesão do Gustavo Henrique. Tá sentindo aqui o tornozelo. Olha o lançamento, a bola pro Ramon. Já o João Paulo conclui. O Ramon vai levando ali para perto da bandeirinha de escanteio. Tem o Aldo na marcação. Atrás tem o Patrick, recebe. Luizinho encostou, o Patrick fez o drible. Prende a bola, tabelou com o Luizinho para receber na frente. De novo, Patrick tem a chance do passe para trás para o Luizinho. O Aldo fez o corte. Matheus Soleiro devolveu de graça ali para a tentativa do Luizinho. Sai trabalhando o brasiliense. Completa João Paulo. Então, Gustavo Henrique, ele tentou voltar aqui na beira do campo, mas não está conseguindo nem firmar o pé no chão. Né? Agora ele tentou de novo, bastante mancando, vai tentar terminar o jogo nos 5 minutos finais que restam. Temos informação de público e renda, João Paulo? Antônio, eu estou apurando ainda, não confirmaram aqui. Olha o brasiliense, vai tentando chegar mais uma vez, a bola chega pro Netinho ali na direita, se livrou da marcação, Netinho, vai tentar o passe, para trás, Luquinhas, bola chega até o Tarta, batida cruzada, quem chegou foi o Pedro Romano para colocar pela linha de fundo. Escanteio pro brasiliense, 47 minutos. Eu achei que o Gustavo Henrique ia entrar para fazer número em campo, mas mesmo mancando ele tá chegando ali na área, vai tentar cabecear a bola. Tá na área ali o zagueirão, capitão do brasiliense. Tarta vai pra cobrança. Já autoriza Marcelo Rudan. Levantamento, bola na área. Olha o Gustavo Henrique ficando com a sobra, mas o Ramon levou a melhor. E já tenta puxar o contra-ataque. Perdeu pro Kessul. Bateu em cima da marcação. Afasta a defesa do Gama. A bola sai pela linha lateral. Você viu ali de novo o lance? Aí o Romário para recolocar a bola em jogo. Gustavo Henrique ficou lá na frente, né? Nem volta mais. E é um risco desnecessário, né? Se ele agrava esse problema, esse pisão ali, às vezes, com o resultado já encaminhado. O Gama parece também que não vai tentar atacar o brasileiro com tanto ímpeto assim como estava quando estava 1-0, antes quando estava 0-0. Um risco desnecessário o Gustavo Henrique ficar em campo. Bola desviada ali, último toque do jogador do Gama. Disputou ali o Bruninho e o lateral para o brasiliense. 48 e 30, mais uma bola desviada pela linha lateral. Adenilson Santos. Adenilson pai, olha, falou aqui, pai do Adenilson, está aqui acompanhando. Tenta ali o brasiliense, mais um corte do Pedro Romano. A bola cai nos pés do Tarta. O Luquinhas passou, ele prendeu. Busca agora a participação do Netinho. Chega o Dieguinho na marcação. Netinho carrega para o meio. Tarta passou, ele prefere o cruzamento. Bola na área. Pedro Romano para fazer o corte. Toca na bola por ali também o Pablo Félix. Mais um lateral para o brasiliense. Já cobrado, com pressa para o Luquinhas. O jogo vai até 51. Kessul. Tarta. Romário. Matheus Faleiro tentou a bola cruzada dentro da área. Tira mais uma o Pedro Romano. Mais uma vez a tentativa com o Romário pela esquerda. Vai para cima da marcação. Consegue o cruzamento. Wellington para fazer o corte. A sobra do Gama. Tentativa ali do lançamento. Vai dando certo com o Ramon. Chega Igor Moraes. A bola atrasada para o Vavá. Não quis saber de brincadeira o goleiro do brasiliense. Despachou a bola para frente. A sobra do Pablo Félix. Tem espaço para avançar ali pela esquerda. Já encostou para ali o Dieguinho. Ele prefere carregar para o meio. Deu sorte na jogada. Ainda fica com ela. Pablo Félix. Marcação na bola ali. Indica o árbitro. Posse de bola do brasiliense. Kessul. Antônio, o banco Diga, de João reservas Paulo. Do Gama pede logo o fim do jogo e o Nunes já começa a festejar aqui no banco de reservas. Bola vai chegando pro Tobinha. Tenta o passe pelo meio. A chance do Tarta pra batida em cima do Pedro Romano. Tobinha.
Inverte a jogada. A bola dentro da área. Grande chance, Renan Rinaldi. Antônio. João Paulo Nunes. Público de 5.010, renda de 105 mil hoje aqui no estádio Bizerrão, no clássico entre Gama e Brasiliense. 5.010 pessoas, portanto, aqui no clássico verde e amarelo, acompanhando nas arquibancadas do Bizerrão. Evandro Rocha por aqui, Fernando, Davi Santos, acabou. Rogério, apita o árbitro! Fim de jogo no Bizerrão! Gama 2, Brasiliense 0! Danilo Queiroz faz a festa à torcida do Gama! Por muito tempo eu acho que esse clássico vai ficar conhecido como a noite, o clássico da apoteose do Nunes. Dois gols, nome do jogo, botou o jogo debaixo do braço quando o Gama precisou dele, nas duas chances claras que ele teve, empurrou para a rede. O Gama conquista 3 pontos no clássico, onde foi muito melhor na reta final do primeiro tempo. Segundo tempo, os dois times voltaram e tem gente já no camado lá com o nosso João Paulo Nunes. Com você, João Paulo. Estamos aqui com Igor Moraes. Igor, é mais um jogo sem vitória do Brasiliense, acaba ficando fora do G4 mais uma vez. A pressão agora aumenta, Igor? Cara, a gente tentou fazer nosso trabalho, infelizmente a gente não conseguiu chegar à vitória. A gente vai correr atrás nos próximos jogos. Agora são 4 guerras, a gente vai em busca dos 4 resultados positivos pra gente conseguir a classificação. Obrigado, Igor. Então foi o zagueiro Igor Moraes, né, do Brasiliense. Agora a gente vai aguardar aqui a chegada do artilheiro da noite, o Nunes, que tá saudando a torcida, então acho que vai demorar um pouco. Então vai com você aí, Antônio. Tranquilo, enquanto a gente aguarda ali o Nunes para falar com o João Paulo, Danilo Queiroz segue aí a sua análise desse clássico. É, o Nunes está fazendo festa ali com a torcida, né? Nome do jogo, merecidíssimo, saiu de campo aplaudido. É, contra o Brasiliense, ele já tem uma fama, né, de ser realmente o carrasco do Brasiliense. Hoje ele até comemorou ali antes do apito final. É, enfim, foi uma noite realmente no camisa 9 do Gama, e uma noite que o Gama mereceu ganhar. Quando o Gama estava sendo um pouco pressionado pelo Brasiliense no início do segundo tempo, conseguiu ser propositivo e na hora que fez o gol, conseguiu realmente dominar a partida, controlar todos os ímpetos do Brasiliense. O Brasiliense sentiu muito o gol que sofreu do Nunes, tanto é que pouco depois o Nunes mais uma vez livre dentro da área. Vale muito a gente ressaltar isso, foram 2 gols do Nunes em 2 jogadas que ele estava literalmente livre. Marcação do Brasiliense, não vou falar que falhou, né, porque às vezes é muito mais mérito do atacante de saber se posicionar dentro da área. Da zona de meio campo, de conseguir fazer a jogada, o cruzamento do primeiro gol, o chute que exigiu a defesa do Vavá no segundo gol, foram todas jogadas muito mérito do Gama. Enfim, o Gama conseguiu ao longo dos 90 minutos ser um time mais linear, consegue agora chegar aos mesmos 12 pontos do Ceilândia em termos de classificação, uma vitória importantíssima, porque ele abriu 5 do Brasiliense, que hoje é o primeiro time fora da zona de classificação, né? Brasiliense, a depender dos resultados da rodada, numa hipótese às vezes do Ceilândia ganhar, do Capital e do Paraná ganhar, o Brasiliense pode ficar já uma rodada fora do G4, ficaria 3 pontos do Capital, às vezes pode ficar 4 do Paraná. Enfim, o Brasiliense realmente com essa derrota se complicou bastante pro Gama, muito importante. O Gama está conseguindo emendar agora uma sequência de resultados. Ganhou do Ceilandense, ganhou do Brasiliense, já tinha ganho do Samambaia, eu acho, na rodada anterior ao Ceilandense, né? Enfim, o Gama conseguiu ali se firmar dentro do G4. O Brasiliense vai ter que arrumar a casa, vai ter que se organizar. O Igor já falou bem, são 4 finais agora, literalmente 4 finais, porque o time precisa pegar esses pontos, precisa somar para tentar brigar. Porque o G4, a briga está muito definida. São 5 times que estão brigando por essas 4 vagas. A não ser que a gente tenha uma surpresa de, às vezes, o Samambaia conseguir crescer, emendar uma sequência melhor de resultados, o próprio Ceilandense conseguir se levantar. Mas ali, para mim, por enquanto, a briga está entre Ceilândia, Capital, Gama, Paranoá e Brasiliense. Com essa derrota nesse clássico, o Gama conseguiu dar uma desgarrada muito importante em termos de classificação, em termos de se firmar no G4, enquanto o Brasiliense pode ficar um pouco mais atrás, Antônio. Maravilha, a gente está aproveitando aqui a ajuda do Renan Sardinha, trazendo aqui pra gente, ó, posse de bola que tinha sido 45 a 55, sim. O Gama passou no segundo tempo, né, 59 a 41, igualou, Antônio, em escanteio 5 a 5, tá chegando e nos chutes no gol, tá 6 a 2, 6 a 2 pra equipe do Gama em chutes no gol. Vamos ouvir aí então o artilheiro da noite, Nunes. Chegou o artilheiro da noite aqui, Antônio, Nunes, voltando a marcar com o Gama, e quis o destino que fosse contra o Brasiliense, né, o rival e o seu ex-clube. Então, qual o gosto de voltar a marcar pelo Gama e voltar a marcar contra o maior rival? Claro, muito feliz, né? Eu tinha um sonho, quero encerrar minha carreira aqui no Gama. É, já era para eu ter voltado faz tempo.
Felizmente voltei na hora certa, me preparei muito para isso. Muita gente questionou, pô, Nunes, 42 anos, como que será que ele tá? E eu trabalhei muito, cara, trabalhei muito. É, meses e meses treinando sozinho, inclusive em janeiro, eu optei por fazer uma pré-temporada sozinho. Porque eu sabia que Deus ia me honrar e que se aparecesse alguma coisa, eu tinha que estar preparado. Feliz que apareceu o Gama, aceitei de imediato. É, meu sonho é voltar, meu sonho é encerrar a carreira. Hoje, se eu encerrar a carreira hoje, é encerrar muito feliz, cara. Acho que foi um dos momentos mais felizes da minha vida por tudo que eu passei. Então hoje é um dia especial pra mim. É, tenho que agradecer a Deus, a minha família que me apoiou bastante, o Emerson que conversou bastante pra eu voltar. É, e é o clube que me deu essa oportunidade de voltar e fazer o que eu mais amo. Com esses dois gols, você que se tornou o segundo maior artilheiro do Clássico com 6 gols, atrás apenas do Iranildo. O que significa atingir uma marca dessa para você? Bom, na verdade eu nem sabia disso, né? Agora você tá me passando, mas ok, o mais importante para mim é ganhar, sempre ganhar. É, a torcida do Gama, ela passou 4 anos aí carente de bons jogos, de vitórias. E graças a Deus a gente tá podendo resgatar um pouquinho disso aí. É, a diretoria foi feliz em trazer realmente alguns jogadores que fez parte da história vencedora do clube, né? Independente de jogar ou não, o Emerson ficou no banco ali o tempo todo gritando. Então assim, eu acho que a diretoria acertou de mão cheia de trazer agora o Esquerdinha voltando também. São caras que são vencedores, que foi vencedor aqui e que não veio pra brincadeira, né? Eu sei a importância que eu tenho, a responsabilidade que eu tenho, né? Mas eu tô aqui pra aceitar. Inclusive eu conversei com o Dani Pança antes de eu vir, falei, cara, será que se der alguma coisa errada, eu vou me prejudicar com a torcida, eu tenho uma imagem muito boa. E eu tava preocupado muito com isso, mas, cara, o convite do Gama não dá pra recusar. Graças a Deus, fui feliz e, se Deus quiser, trabalhando ainda mais pra conseguir ajudar. Obrigado, Nunes. Então, Antônio, esse foi o Nunes, né, artilheiro da noite, com 2 gols, né, voltando aí bem feliz e atingindo uma grande marca de se tornar o segundo maior artilheiro do Clássico Verde e Amarelo. Maravilha. Obrigado, João Paulo. Vamos ficar aí com os 2 gols do Nunes, e aí, Danilo, destacar realmente o oportunismo, né, do artilheiro, foi a grande diferença nesse clássico. Grande entrevista do Nunes também, né? As palavras dele muito bem colocadas, essa questão da pré-temporada que ele fez sozinho é muito importante, porque o Nunes chegou, quando a gente deu essa notícia da chegada do Nunes, a imprensa de forma geral deu essa notícia da chegada do Nunes, em parte da torcida, não vou falar da torcida do Gama, mas a torcida do futebol candango de termo geral tinha preocupação em como ele chegaria. E logo no segundo jogo ele já entrou em campo, contra o Celandense já foi titular, hoje foi titular, fez 2 gols. Um jogador que sabe da importância dele, da idolatria que ele tem com a torcida do Gama. Eu me lembro de uma imagem dele de 2020, que estava na época da pandemia, 2021, que estava na época da pandemia, sem público. Ele comemorando na arquibancada com a bandeira do Gama, né, que socava só as bandeiras ali na época da pandemia. Enfim, é um jogador muito grande na história desse clube, bicampeão candango. É uma noite realmente para ficar para ele, né? O clássico do Nunes, 2 gols, merecidíssimo, conduzir a vitória do Gama. É isso aí, portanto, o primeiro jogo da quinta rodada finalizado, vitória do Gama, 2-0 contra o Brasiliense. Muito obrigado, João Paulo Nunes. Danilo Queiroz, muito obrigado pela companhia mais uma vez. Obrigado, meu amigo. Sempre prazer estar aqui contigo, estar aqui nessa transmissão super qualificada da FFDF TV, nesse dia de gala do futebol candango, nessa noite de gala, Bezerrão lotado, Gama 2-0 e até a próxima. Maravilha, obrigado ao Zé Ricardo, ao Samuel, também ao Maxwell Luciano, muito obrigado a você que esteve aqui com a gente nessa grande transmissão, muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência, pelo seu carinho. Amanhã tem mais aqui na FFDF TV, tem Capital e Ceilândia, a partir de 3h30, então mais um grande jogo para você acompanhar com a gente, faça sua inscrição no canal, ative o sininho e venha acompanhar Capital e Ceilândia também com a gente nessa transmissão da FFDF TV. Muito obrigado a todos, uma boa noite, fique com Deus e até a próxima. Tchau.